Declina o convite. E, nesse momento, eu passo a palavra ao deputado Celinho do Sintracel, autor do requerimento que deu origem a esta reunião, para tecer as suas considerações iniciais. Boa tarde a todos e a todas que nos assistem pela TV Assembleia. Boa tarde também a todos os servidores da FUNED. Que nos acompanham de forma presente, os convidados e também aqueles que estão de forma remota. Quero também aqui agradecer e cumprimentar o deputado estadual João Vitor Xavier pela aprovação e a definição da data desta audiência. Deputado João Vitor Xavier, na condição de presidente da Comissão de Saúde, que prontamente atendeu o nosso, a nossa solicitação. Fazer também um cumprimento especial ao deputado André Quintão, que preside esta audiência, que aceitou também o nosso convite, deputado André Quintão, nosso líder de nosso bloco. Eu quero aqui agradecer a presença de todos e de todas, mas farei aqui um pronunciamento, deputado André Quintão, de forma assim bem rápida, né? Porque nós temos um, um limite de horário para realização mas eu acho que aqui a nossa intenção é debater o assunto com relação à Funed e ouvir dos nossos convidados a importância de quanto nós precisamos de mais financiamento à Funed e o quanto que ela pode contribuir para que a gente possa enfrentar esse momento difícil que nós estamos vivendo, que é essa questão da pandemia. Quando eu apresentei, deputado André, o requerimento para discutir a situação atual da Fundação Ezequiel Dias, eu sabia da complexidade do tema e que esta audiência, de forma nenhuma, ela vai conseguir esgotar todo o assunto. Mas ela é apenas, e eu desejo assim, seja uma abertura de uma discussão é, como o nosso tempo aqui é um tempo curto e eu vou ser direto nas minhas observações. A FUNED, com 114 anos, a Fundação Ezequiel Dias, é um dos mais importantes institutos de ciência e tecnologia do país. É uma referência em biotecnologia, biotecnologia em inovação científica e tecnológica, vigilância em saúde e em desenvolvimento e produção de medicamentos para o Sistema Único de Saúde. Um exemplo recente da importância da FUNED no país e em Minas Gerais né, foi o desenvolvimento de um soro contra a Covid-19. A FUNED abriga um dos maiores e mais bem equipados parques tecnológicos do Brasil. Só o Laboratório Central de Saúde Pública do Estado possui unidades que realizam análise e exames de última geração para as vigilâncias sanitárias epidemiológicas, ambiental e de saúde do trabalhador. No momento em que o mundo todo passa por grandes transformações técnicas e científicas e diante da situação econômica, porque, passa o país, a FUNED precisa, deputado André, Kishan, de, então, ser certamente fortalecida para se transformar também num instrumento de promoção do desenvolvimento, de atração de empresas e geração de emprego. Por isso, eu quero aqui já me declarar e me colocar contra o PL 2509 2021 proposto pelo atual governo, que quer criar, Dr. Maurício, um chamado Centro Mineiro de Controle de Doença, ensino e pesquisa e vigilância em saúde, Ezequiel Dias, o CMC. Na prática, a proposta enfraquece as instituições públicas de saúde e de pesquisa em nosso estado de Minas Gerais. E eu defendo totalmente, mas muito de forma evidente a autonomia administrativa e financeira que a Funed precisa e uma fundação aberta a receber recursos de fontes públicas e de fontes também privadas é impensável que enquanto o Estado de São Paulo investe e promove no Instituto Butantan e o Estado do Rio de Janeiro Investe no Instituto Vital Brasil e apoia a Fiocruz. O governo de Minas quer desmontar a FUNED. Minas Gerais tem dois elos que precisam se unir para uma corrente nova de desenvolvimento. De um lado, a FUNED, que possui história. É um dos elos estratégicos na pesquisa e no desenvolvimento e na produção de princípios ativos para vacina e medicamentos. E, de outro lado, nós temos aqui a Universidade Federal de Minas Gerais, que também se destaca na pesquisa e no desenvolvimento desses princípios, mas não tem capacidade produtiva a Universidade Federal de Minas Gerais não tem esta capacidade produtiva que a Funed hoje tem. É preciso juntar os dois elos. A Funed e a Universidade Federal de Minas Gerais devem puxar um a corrente e construir uma cadeia produtiva nacional no setor de biotecnologia, em especial da engenharia genética. Isso. Num quadro em que a Associação Brasileira das Indústrias de Química Fina, Biotecnologia e suas especialidades alerta para os riscos e a sobrevivência do setor. Com a FUNED e a Universidade Federal de Minas Gerais, juntas, Minas Gerais vai atrair investimentos, abrir espaço para a iniciativa privada e gerar mais e melhores empregos. E alavancar a produção intelectual, os produtos farmacêuticos de alta tecnologia e de grande valor agregado. Nesse sentido, eu quero aqui também fazer alguns questionamentos que possam seguir debatendo o tema. Alguns deles foram indicados por pessoas da área, aqueles que não forem respondidos aqui. Eu quero aqui, deputado André Quintão, solicitar através de requerimento nesta comissão, para que os órgãos possam nos responder. Porque todas essas perguntas que a gente vou, vou apresentar, e até mesmo depois de ouvir tantas autoridades competentes que conhecem a FUNED, até hoje não teve resposta. Até hoje não foi apresentada uma resposta. E a gente precisa debater isso com profundidade. Mas acredito, até com certa dificuldade, que a gente vai conseguir encontrar resposta. E quem tem que responder talvez não esteja aqui presente para poder nos dar as respostas necessárias. Mas que a Assembleia Legislativa, de forma nenhuma, ela vai ficar calada. A Assembleia Legislativa, a Comissão de Saúde, precisa questionar e nós precisamos encontrar resposta para os questionamentos que eu quero aqui fazer. O primeiro. O que é produzido diretamente na unidade 5 da diretoria industrial? O que está que sendo produzido nessa unidade 5? Que está pronta, está equipada, mas o que está que sendo produzido? Por que o soro antiofídico e o interferon e outros medicamentos ainda não estão, não estão sendo produzidos na unidade 5? É pergunta que até agora não tem resposta e ela, essa resposta não pode ficar assim da forma que está calada, ausente de resposta. Onde é realizada a produção e qual o percentual de embalagem da vacina de meningite tipo C? Isso a, a Funed já faz há tanto tempo e a gente precisa também dessa resposta. A pergunta número dois qual o estágio das pesquisas e que providências estão sendo tomadas para garantir os testes pré-clínicos e o início da produção do soro anti-Covid desenvolvido na Funed? A Funed desenvolveu o soro e até hoje nós não temos uma resposta à altura porque não foi ainda liberado esse processamento, essa discussão com uma celeridade maior a reforma da infraestrutura de produção de soros teria uma duração de seis meses. Aí eu pergunto, qual é o estágio deste processo? Já foi retomada a produção de soros? Quais os contratos assinados com o Ministério da Saúde para a produção de soro? Será que já foi assinado algum contrato? Isso para nós até hoje está vazia e não tem resposta. Porque a atual administração ela muito claro, com muita evidência, ela desprivilegia o retorno do corpo técnico da fundação em função de contratações externas à fundação. O corpo técnico, o corpo de pesquisadores que a Funed tem é um exemplo, um orgulho para todos nós e às vezes a gente não ver o reconhecimento e a valorização que precisa ser dada pela direção da Funed. Diga-se de passagem que este corpo técnico desenvolveu, por exemplo, este soro anti-covid que nós tantos estamos precisando, que vai tratar da vida das pessoas. Quais os ente entendimentos já realizados, as perspectivas e o cronograma para garantir que a Funed produz em suas instalações a vacina anti-covid desenvolvida pela Universidade Federal. Eu depois de conversar tanto com tantas autoridades da Funed, tratar desse assunto com pessoas que passaram pela Funed, a gente chegou à conclusão que seria necessário fazer essas integrações nessa audiência. Eu gostaria muito aqui, deputado André Quintão, até fazer uma contextualização da história da Funed. De tudo que a Funed já veio, já é para nós mineiros. Mas eu procurei ser muito mais objetivo com essas perguntas, para que a gente possa ser propositivo. E daqui dessa audiência a gente ter desdobramentos que possa garantir mesmo a medicação, tudo que a população precisa diante da pandemia que nós estamos vivendo. E assim eu quero terminar aqui esse meu pronunciamento, dizendo que, se quisermos um desenvolvimento sustentável e menos dependente, temos que investir num parque industrial moderno e diversificado, como está sendo feito do Butantã, em São Paulo, como é feito no Rio de Janeiro. A FUNED tem um corpo técnico super capaz e uma experiência acumulada. Esses profissionais da pesquisa e da produção, esses cientistas e os demais trabalhadores qualificados não podem ser abandonados. Precisam ser motivados, valorizados para ter tranquilidade para trabalhar. Minas Gerais não pode perder essa oportunidade diante dessa pandemia que o mundo inteiro atravessa. Nós precisamos ser exemplo, nós precisamos. Fazer o que está sendo feito em outros estados, como São Paulo, como Rio, e Minas Gerais tem capacidade para isso, para, junto com a Universidade Federal, desenvolver tudo que é necessário para a gente combater essa questão do coronavírus. Já falar de tudo que a, Unime, que a FUNED ela produz. É, não vou deixar para um outro momento, mas objetivamente, discutindo e falando do momento que nós estamos atravessando de pandemia, achei por bem trazer esse tema, trazer esses questionamentos, e com certeza teremos aqui a posição dos convidados, como o doutor Luiz Guilherme, como o doutor Maurício Abreu Santos, como Tiago Abílio e como o Luiz Antônio, que vai nos ajudar muito na construção de resultados e de propostas para que a gente possa ajudar a FUNED, ajudar Minas Gerais, ajudar os mineiros. Este é meu pronunciamento, presidente, e agradeço pela oportunidade. Agradecer ao deputado Celino Sintrossel pelas é, colocações tão relevantes e ao final da audiência pública, deputado, é aqueles questionamentos que, porventura, não forem devidamente respondidos é, pela representação ou pelos representantes do governo, é, eu já solicito, em nome da Comissão de Saúde, que a consultoria e a assessoria providenciem, então, a elaboração dos requerimentos, para que a gente possa, é, o mais rápido possível, aprová-los. E parabenizá-lo também pela. Realização dessa audiência pública, a Assembleia tem realizado debates importantes sobre a questão da FUNED. Vossa Excelência é, tem participado muito desse esforço, até porque temos aqui esse projeto de lei do governo é, que trata né, basicamente aí da fusão da FUNED com o Hospital Eduardo de Menezes, com a escola. De saúde pública, nós já fizemos esse debate por ocasião da tramitação do projeto de acordo judicial com a Vale, que previa recursos para um hipotético centro mineiro. Nós tivemos a lucidez de não destinarmos recursos para uma instituição inexistente, porque esses recursos poderiam, inclusive, não serem utilizados na área da saúde, na própria FUNED, né? Porque o centro mineiro ainda não existe. Então, nós conseguimos, na tramitação do projeto de acordo judicial da Vale, que os 251 milhões fossem destinados para a FUNED, né? Agora, qual FUNED é a Assembleia que vai é, definir democraticamente, né? Eu vejo que chegou que também a deputada Celise Laviola. Eu pergunto, deputada, se Vossa Excelência já gostaria de se manifestar? Ou, ou... Então, com a palavra a deputada Celise Laviola? Presidente, eu gostaria de ter a oportunidade de manifestar depois da fala da FUNED, para que eu possa fazer umas colocações, algumas questões. Então, obrigado, deputada. Então, eu vou passar para os convidados, e assim como o deputado Celinho. É, primeiro queria assinar embaixo as colocações, e as indagações do deputado Celim. E eu queria também, aí ouvindo de pessoas que já, inclusive, é, estiveram à frente da Funed, pesquisadores que estão acompanhando ou presencial ou remotamente, e da própria representação governamental, é, além de reforçar essas indagações do deputado Celim, é, uma questão com relação é, a essa fusão, é, primeiro, é, fica muito claro, muito nítido, que não faz sentido é você fundir, por exemplo, a escola de saúde pública com a FUNED. São missões completamente distintas, instituições distintas, histórias distintas. É, a escola de saúde pública tem um papel de capacitação, de formação, que né, foge ao, ao que. A, a, né, são instituições importantíssimas, mas comissões diferentes. No debate realizado aqui por ocasião, é, inclusive da votação do projeto do Acordo da Vale, é, quem defende o Centro Mineiro de Controle de Doenças falou muito da importância de se ter a unidade hospitalar de referência, no caso o Hospital Eduardo de Menezes. É, esse foi um dos pontos abordados no debate já realizado aqui na Assembleia. Eu gostaria de ouvir de quem participa dessa audiência mais argumentos, mais fundamentos para se fazer ou não se fazer essa fusão. Porque o deputado Celim mencionou é que não se trata de uma questão ideológica. Né? Nesse momento da pandemia, nós temos que buscar o melhor resultado possível, né? Sempre lembrando que além da pandemia tem outras é, esferas de atuação, óbvio, né? Da, da Funed, mas a pandemia deixou clara a importância de uma instituição dessa natureza. É, então, eu queria ouvir porque a decisão nossa, o deputado Celim também integra o nosso bloco, né? Democracia e Luta, o bloco que eu tenho responsabilidade de liderar. Nós queremos é, ouvir argumentos, seja para sermos contrários ou favoráveis. Né? A questão da escola de saúde pública está muito nítida, que não deve é, ser né, objeto de fusão. Está muito claro que nós devemos fortalecer a FUNED, né? não se trata aí de criar uma outra figura, até porque a FUNED, como disse o deputado Salim, tem uma história, é um. Corpo técnico, tem toda uma uma tradição uma trajetória. Nosso entendimento é que ela precisa ser fortalecida. É, essa questão do hospital Eduardo Menezes, é, nós ouvimos argumentos contrários, favoráveis, então eu acresço, acrescento a essas colocações do deputado tão pertinente, deputado do Sintrocel, essa questão. E vou seguir aqui, eu vou passar a palavra pela ordem aqui. É, organizada pela assessoria, né, o, o Luiz Guilherme, né, é presente pesquisador da FUNED, para as suas considerações. Boa tarde. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite, de dizer que estou imensamente é, alegre, é, feliz, com a, essa audiência, que para mim é tardia, mas antes tarde do que nunca. Então eu fico satisfeito, eu fico que a Assembleia tomou a iniciativa de olhar com mais carinho para a fundações daqueles dias, que é necessário. É uma instituição que existe há 114 anos e ela vem sempre prestando serviços à sociedade mineira e brasileira. Ela presta serviço também. À sociedade, à sociedade internacional, através das pesquisas, das suas colaborações. Então, é, eu fico muito feliz de estar aqui e eu queria dizer que eu fiquei super até emocionado com a apresentação do deputado Celinho, se eu posso te chamar assim. Eu fiquei achando até que você pegou meu sonho, porque as suas palavras... Eu posso ir embora agora que o que eu falaria você já falou. É, você disse da complexidade do tema, é realmente um tema muito complexo. Antes, eu gostaria de dizer: é, eu sou pesquisador na Fundação, eu sou PhD em imunologia, né? eu já estou na Fundação há 38 anos, tá? já passei pela produção de soro, controle de qualidade da fazenda. Eu sou coautor da primeira patente, da carta patente da Fundação Zé Caldito, sou 114, eu sou coautor dela, uma vacina é, antibotulínica. Né? É, sou também. É, desenvolvi um método de diagnóstico de, de diagnóstico de picada de serpentes brasileiras, em 89, e até hoje nós não temos um diagnóstico é, atualizado, mas já podia ter, nós temos a tecnologia, então eu me sinto muito à vontade para discutir a FUNED atual, e passada, e futura. É... O deputado Celinho eu fui anotando o que ele falou: a complexidade do tema, ser direto. Eu sou direto, tá? Então, eu vou falar algumas coisas, eu não quero machucar ninguém, eu não sou contra ninguém, eu vou defender, eu estou aqui para discutir a situação atual da FUNED. Eu gostaria de dizer a primeira coisa: eu acho que tudo que nós fizermos aqui, tudo que nós discutimos aqui, nada vai resultar como esperamos que resulte, se nós não tivermos, como o deputado Celinho falou, essa autonomia administrativa e financeira. Então, eu invoco a vocês na Assembleia votar em regime de urgência uma lei que nos devolva isso e que tenha também, como o deputado Celinho falou, uma dotação orçamentária para projetos específicos. Eu concordo, sim, que é, a Fundação tem que sair fortalecida daqui. Quando se fala do soro anti-COVID, isso aqui, se for falar um pouquinho, eu fiquei muito também... É, positivamente impressionado com a resposta da fundação frente a, a essa covid não é uma coisa simples é, é uma pandemia sem precedentes né para quem é vivo hoje quem passou da, não tem ninguém vivo que está ainda da outra né, imagino e é uma coisa que pegou todos de surpresa e a fundação ainda sobre até a presidência do doutor maurício que está aqui se reorganizar de uma forma muito é, é, é rápida, com vários é, é, funcionários da casa saindo das suas áreas para dar apoio aos diagnósticos, às atividades de, de diagnóstico e de atender essa COVID. E criar uma rede é, interestadual de, de outros laboratórios ajudando para melhorar essa eficiência e a rapidez. Então, assim, a Fundação responde sempre bem quando ela é chamada. Ela não pode responder melhor, muitas vezes porque ela não tem o suporte que devia ter tido já a longa data. Então, às vezes falta equipamento, falta pessoal, falta uma compra mais rápida. São problemas inerentes a essa falta de, de, de é, autonomia, né? Eu vejo isso. Então, se você vê o Butantan e tal, é são do governo, mas eles têm uma autonomia maior. Tem um grupo, né? Quer dizer, nós tivemos 11 presidentes em 14 anos. Sem pesagem desculpa é impensável é uma coisa difícil cada um que chega quer um chega uma idade, então isso atrapalha o andamento o que nós temos que fazer é a nossa missão é de dar apoio ao SUS de fazer isso nós estamos fazendo bem só não o fazemos melhor por problemas que nós já estamos aqui de e outros também nossos de reorganização de conversar internamente então, nós podemos sim melhorar e muito, e podemos sim dar um resultado, uma resposta para a sociedade muito maior e melhor do que nós damos hoje. Isso é minha fala como funcionário da FUNED há 32 anos. É... Abraço de. É, então, atração de empresas. Estou falando aqui, como o doutor disse, geração de empregos. Excelente. A fundação, se tivesse uma liberdade. E hoje o marco legal permite isso, de forma legal, com é, é, tranquilidade jurídica, de fazer convênios, que já estamos fazendo. Empresas estão vindo atrás de nós para desenvolver projetos. Então, nós temos que capitalizar isso mais. Várias empresas estão fazendo os projetos, eles querem desenvolver isso, aquilo e tal. E nós temos, como o deputado falou muito bem, um dos melhores parques industriais é, tecnológicos, quer dizer, científico-tecnológico. E ele não fica abaixo de muitos internacionais. É um parque tecnológico que nós temos hoje, de ciência, inovação, desenvolvimento, é muito bom. Eu vou te dizer, de experiência de já ter vivido fora, trabalhado fora, e nós somos bons. Nós temos muita coisa boa. Não podemos ter os melhores equipamentos, nós temos equipamentos que dão a resposta que necessitam. Poderíamos ter mais. Eu lembro que eu estive no Canadá, numa colaboração. E no último dia lá, discutindo os resultados, o pesquisador me perguntou: de tudo que você fez aqui, o que, o que você faria no Brasil? Eu falei: tudo. Eu faria tudo. Eu vim aqui para aprender a metodologia, discutir, mas em termos de equipamento, eu faria tudo no Brasil. E vocês, talvez aqui, por ser um centro de química e tudo, não fariam o que nós fazemos lá, que é a purificação de proteínas, e o que Então, hoje o Brasil e a FUNED está num patamar. É que de igualdade. O que falta é investimento, o que falta é uma confiança. Existe uma desconfiança muito grande no trato com a, os funcionários públicos, no trato com a FUNED. Existe uma ingerência muito grande do Estado, que está mais distante, que não vai conversar. Então, eu vejo como bons olhos essa, essa, essa audiência, para aproximar, para ver se a gente consegue realmente essa autonomia administrativa e financeira, para poder dar a resposta que nós podemos dar. Então, quando o deputado Serim fala é, de investimentos, o que, é que nós podíamos fazer? Fala em colaboração. Eu gostaria de lembrar também que nós temos colaboração de muito tempo com a Fiocruz também, que está aqui em Minas Gerais. Né? Então, nós temos o FMG, a Fiocruz, o FOP. Então, quando falo FMG, eu entendo que é todas as federais, mas tem a Fiocruz, que é muito importante, que nós somos parceiros, já fizemos vários trabalhos juntos. Então. Unidade 5. Essas perguntas têm que ser respondidas, eu também acho isso. O que, é que está se fazendo? tal? Porque isso é que vai permitir andar para frente. Se errou, ó, errou, vamos acertar. Não podemos ficar com aquela coisa acusatória e O que, que faltou? Então não errou, mas faltou isso, faltou aquilo. Tem que ser discutido às claras. Ciência, você não pode esconder. Você tem... E ela é um. É o que dá no resultado da bancada. Você espera um resultado da outra, opa, tem alguma coisa errada. Porque não adianta você falar, ah, não, deu errado, não existe. Se deu aquele resultado ali, é porque ele aconteceu. Então, se você esperava algo diferente, vai rever o que, que você fez, seu protocolo, ver se tem algum reagente que faz. Então, eu vejo tudo com clareza, quer dizer, você não precisa esconder, oh, foi uma experiência, que deu errado, foi uma experiência, que deu certo, por que, que não deu? Às vezes foi válida a experiência, às vezes abriu caminhos. Mas eu fico aqui, é, querendo dizer o seguinte vacina vacina não se produz tão rapidamente a fundação não está apta a produzir uma vacina para amanhã então quando se fala em produzir vacina tem que se dar tempo à fundação de se organizar de montar a estrutura produtiva que não tem hoje produzir vacina não vai sair daqui talvez daqui a cinco anos se tudo é dez anos não se eles fizeram vacinas em oito meses né essas porque eles já faziam para animais, já faziam, já tinha essa tecnologia pronta para uma eventualidade quando eles fizeram. Eles já têm os equipamentos, tem as, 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 as equipes que são importantes, você não pode deixar... Máquina não faz nada. Você tem que ter uma equipe competente. Então, qual é a equipe da vacina? Qual é a equipe que vai fazer? Eles têm que ser treinados. Né? Então, quando a Novartis, na época, foi fazer a, a hepatite, a meningocócica B, lá no Pernambuco contratou muita gente, mandou gente para o exterior tal, a mesma coisa que a FUNET tem que fazer. Então, tem que, se entender, tem que ter o um entendimento que é complexidade do tema. As respostas não virão amanhã. O melhor, não adianta pôr dinheiro só, não adianta, tem que ter organização, estratégia, formar recursos humanos. Isso é importante. Nós temos recursos humanos hoje na FUNED e tem uma competência intelectual. Temos recursos humanos para fazer... A produção em escala que precisamos, ah, não temos ou temos, então vamos formá-los. Por quê? Não é simples fazer uma vacina. Os controles são vários, né? Você não pode sair com um produto agora. A Fundação tem uma experiência centenária na produção de um produto que salvou milhares de vidas, que é o soro. Então, ela já tem entendimento de controle de qualidade, já tem entendimento de produção, de tudo e tal. Então, eu vejo que seria um caminho a seguir, sim, mas é um caminho que não pode se esperar respostas para amanhã. Quando o senhor fala do soro anti-covid, também. Nós fazemos soro anti-veneno. Então, você tem um veneno, você tira da cobra, e você inocula no, no cavalo, ele faz o soro. A FUNED teve, por muito tempo, o melhor soro do mundo. Em todos os trabalhos publicados, ela sempre saía melhor. Protegia mais com menos efeitos colaterais. E num congresso no México, um pesquisador inglês, que era o grande. Nos ensinou muita coisa, ele falou assim: olha, vocês, meus amigos, me desculpe, mas o melhor soro que tem no mundo é o da FUNET. Falou isso lá, eu estava presente. Então, nós temos uma história que merece esse apoio, que merece, mas um apoio verdadeiro. E eu gostaria que fosse um apoio, desculpa eu falar que aqui é uma coisa, uma casa não político. Tem que ser um apoio técnico. Nós temos que ter muito claramente onde nós queremos chegar. Deixa em, é, porque, olha, é o que eu falo, nós vamos seguir para frente. Está precisando de quê? Pegar uma, uma, uma assessoria externa, alguém que. para eleito. Então, nós precisamos disso, quer dizer, escolher um presidente, ou da casa, ou externo, que o governador vai indicar, uma lista trips, e depois discutir com calma os caminhos. Eu, eu já estou lá há muito tempo, né, já tenho tempo para aposentar, falo hoje, corroborando a fala do Brasilinho a equipe hoje lá de pesquisa, de, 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 do IOM também, que são pesquisadores, é muito boa. Ela tem muita competência e tem dedicação. Às vezes eu fico chateado com essa cobrança de horário. Deixa as pessoas trabalharem, gente. Calma, esse negócio de horário, as pessoas dão a vida lá, tem pessoas lá que adoram o que fazem. Tanto é que a resposta foi muito boa. Rapidamente, o IOM conseguiu fazer o vírus, cresceu o vírus. Eu peguei o vírus para fazer o diagnóstico. O colega Sérgio pegou para fazer o soro. Então, é um vírus inativado. Então, nós temos a vacina do COVID. Se você pensar, o vírus inativado é a Coronavac. Agora, você tem que purificar. Você tem que comprovar a eficácia. Repetir isso em grande escala. Então, fazer vacina no laboratório não é tão difícil assim. Você consegue isolar vírus, você consegue isolar toxinas, torná-los em toxóticos, você faz vacina. O grande gargalo que a gente chama do vale da morte, que o Brasil não tem, é a parte do desenvolvimento. Isso gasta dinheiro, e competência, e formação de recursos humanos. Então nós podemos falar, por exemplo, que a necessidade de fazer plantas piloto. Então se você faz uma vacina, você está fazendo soro. Não é só fazer o soro, não, você tem que fazer o soro, um lote, num lugar, numa, numa, numa num lugar, né, num laboratório que a é um visa, vai certificar e fala, esse aqui foi feito na boas práticas de fabricação e tudo mais, então eu certifico esse lote para os testes clínicos. Depois que você tiver os testes clínicos desse lote, você tem que sair para a produção, porque a, a planta piloto é uma mini fábrica que onde você vai saber se aqui ali, o protocolo que você fez, aguenta amplificar, ó isso aqui, na hora é que eu passar para 10 mil, 100 mil litros, não vai dar. Então, você tem que voltar. É ali, na, são, são gargalos de desenvolvimento que nós temos, que nós temos que passar. Agora, a resposta não é para amanhã, mas o que nós vemos hoje é que, como nós não fizemos o dever de casa antes aí eu digo governo, FUNED, políticos, tudo, que não investiram na ciência como deveriam ter investido nós estamos aí sem soro, sem insumo para diagnóstico, sem... aí corre. Que bom que tem isso, mas não pode ser essa audiência. Uma audiência que vai discutir, vai ser nos jornais e que não vai ter resposta. Eu gostaria que daqui a dez anos a gente voltasse aqui, oh, estão fazendo tal vacina, tal diagnóstico, tal coisa, tal isso, tal aquilo. É possível fazer. É possível fazer. Se eles fazem lá fora, nós fazemos aqui. Não há muito mistério. Há o que há é dedicação, é estudo, entendeu? É, é, é compromisso. Isso é que há. Se você fizer isso, nós teremos resultados que eles têm lá fora, ou melhores ou iguais. Se isso é melhor ou pior, nós teremos resultados esperados. Então, a resposta que a Fundação vem dando há anos pode ser melhorada. E nós precisamos de apoio. Nós tivemos casos que falaram, ah, pobre Funed, falaram anterior, largado, isso aqui. não, ela não está... Mas por quê? Os recursos não vêm, tem recursos no, no Tesouro Único, no né? C, Caixa Único, então, assim, complica. E essa mudança constante de administração complica. Então, nós precisamos de uma continuidade. Nós temos que ter fase 1, fase 2, fase 3. Eu costumo dizer: eu dou um exemplo de prioridade e emergência. Prioridade, o exemplo que eu dou, é quando o, Nick, o, o, o Kennedy falou que ia levar um homem à Lua, ele morreu e eles levaram o um homem à Lua. Não levaram sete aeronaves, século 17, lá. Isso é prioridade. Com guerra e tudo, a prioridade era ganhar a, a coisa espacial. Por quê? Lá eles desenvolveram teflon, não sei quantos tipos de solda que não existiam, roupas, tecidos. Então, a indústria americana que proveu, né, o, o, cresceu. Então, não teve guerra de Coreia. Não. Eles foram à lua. Não só foram, como voltaram. Isso chama-se prioridade. Aqui o que eu vejo em meus anos de FUNED que você está fazendo alguma coisa. Ah, mudou a prioridade. Não, não mudou a prioridade. Porque como você não soube priorizar, você está agora na emergência. Então, se você prioriza, se você organiza as equipes, se você organiza a dotação orçamentária, pode acontecer o que for. Aquilo ali vai subir em e você vai ter o resultado esperado. Isso é um exemplo simples. Eu dou para onde eu falo isso Então, a diferença entre emergencial, que eu acho que é o que nós estamos fazendo aqui agora, é uma coisa emergencial. Vimos que fomos pegos sem condições de, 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 de a, a, é, combater essa pandemia. Não temos insumos, temos isso, tem e tal. Bom, mas demos a resposta necessária. Fizemos o diagnóstico, tudo o que puder fazer. Chegou até a queimar equipamento na FUNED, tanto que se trabalhava lá. Então a resposta foi boa dentro do possível. Deveria ser melhor? Lógico. Todos vão dizer que devia ser melhor, mais ampla, tudo. Isso não tem dúvida. Agora, se nós saímos daqui com essa emergência. Não vai funcionar. Então, aqui tem que sair prioridade. A prioridade é que daqui a dez anos nós vamos fazer isso, fazer tal vacina, tal, tal. Ah, se a gente definir cinco, vamos supor que a gente consiga duas. Parabéns. Mas só duas, parabéns. Nós vamos explicar por que, que as outras seis não foram feitas. Se nós conseguirmos três, melhor ainda. Então, a, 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 assim, a minha experiência de vida mesmo diz o seguinte: nem tudo aquilo que nós prevemos, que a gente tem sonho, dá, por várias razões, às vezes fogem da sua. É, é, capacidade, às vezes foge de coisas que acontecem que você não estava esperando, que você não consegue. Então, o que é preciso fazer, que eu gostaria que, que saísse daqui? Primeiro, essa lei. E, e depois, definições de prioridades. A prioridade é investir, é uma dotação orçamentária, discutir com a sociedade, com as universidades, com o governo, com... o que, é que nós precisamos fazer? O que, é que falta agora mais rápido? O que, é que nós podemos nos preparar para umas próximas pandemias que virão? Então, a gente pode montar uma estrutura de produção de vacina, desenvolvimento, de controle de qualidade, ou de plantas piloto para preparar para qualquer coisa. Então, quando vier, bom, já tem aqui, como eles fizeram, soltaram vacina rapidamente, porque já tinham toda a infraestrutura pó. Mais do que a infraestrutura, tinha conhecimento científico, conhecimento técnico. Quando eu fui apresentar um projeto, que eu fui uma vez à Codemig, pedi dinheiro para o projeto e tudo, e vi lá, falei, ah, porque não sei o quê, falou. Luiz, se você fosse na sua área, o que, é que o Estado precisa para gerar recursos? Que é um problema que. Está... Eu, falei, eu, vou, eu falei, não, você pensa e me fala. Eu, eu voltei e falei, olha, entreguei quatro páginas para ele. Falei assim: olha, nós precisamos de plantas piloto, que já existem há anos, tem Estado americano, tem mais de 100 plantas piloto. Então, você tem que ter planta para fazer um pão, você tem que ter uma planta piloto para você fazer um diagnóstico, uma vacina, um fármaco. E nós temos grande número de fármacos naturais e não já extraídos de pesquisa que estão parados. Eu liguei para alguns e falei: vocês têm interesse? Eles quase saíram pela tela do computador. Lógico que ter interesse, porque ele tem aquele, eu não posso falar, que... <laughs> ele tem naquele princípio ativo que ele extraiu de alguma coisa que é contra isso, contra aquilo e que vai ficar ali a pessoa vai ganhar é, perada, ela fica famosa, ela, mas ela fica chateada. Eu falei: Puxa, isso aqui podia dar uma solução. Então eu propus até que o governo Criasse essas plantas piloto, que ele financiasse, até em consórcio, falou: olha, tem esse documento aqui, tem esse IFA. Quem quer? A empresa, qualquer um pode falar: eu quero comprar tantas coisas para ficar aqui, depois você ganha X. Não sei, isso é uma mas é uma planta de plantas piloto para poder desenvolver o IFA do soro anti-Covid, né? não é IFA, mas é o soro lá e tal. Nós temos que ter isso. Sem plantas piloto, sem investimento em conhecimento, sem liberdade de ir e vir, por exemplo, a pessoa aqui. É, é, não via... Nós não viajamos para lugar nenhum, mas difícil. Não, tem que ir. Vai fazer uma vacina, você tem que pegar a equipe, escolher a equipe, ela tem que aprender a língua do país, você tem que despachar essa equipe para lá, ficar lá um ano, dois anos. Ele tem que ficar lá, ele tem que fazer a vacina lá, fazer dois, três lotes lá. Depois ela volta e ela vai montar aqui. Porque as realidades são muito diferentes, as... então ela tem um conhecimento, mas não tem aquela prática. Então, assim, a, a União Europeia eu tem um curso de mestrado só para eles. Eu tentei trazer para o Brasil, por conta dessa meningocócica C, né? Ela falou: não, é só para só quem é da comunidade europeu, europeia. Eu falei: mas nós estamos aqui. Então, eles têm um curso de mestrado só para fazer vacina. Eu queria até fazer um dos módulos lá, que é o um módulo de decisões estratégicas, para onde você vai, depende. Lindo curso. Nós podíamos pedir isso, fazer junto com a FMG, formar pessoas, formar recursos humanos. Porque não basta apenas ter infraestrutura. Ah, já visto, Não sei que até lá várias coisas estão paradas, não estão funcionando. Então eu queria terminar a minha fala falar o seguinte: eu fiquei muito feliz com esse convite. Né? É, quero de novo ressaltar que eu não sou contra ninguém, não tenho nada. Eu estou falando que é uma visão de, de conhecimento que de anos de, de dedicação à Funed, de formação de pessoas e tudo. Passei várias crises, como outros colegas e tal, e que nós precisamos realmente desse apoio. E que se nós tivermos esse apoio, nós vamos dar o resultado que se espera de nós, melhor. Não é para amanhã, mas ele virá. Então é preciso priorizar, fazer prioridade médio, curto, médio e longo prazo, para chegar daqui a uns anos ter orgulho que nós fizemos o correto. Fala, nossa, nós fizemos aquilo ali, está certo. Então, se for igual eu falei, são cinco. Faz duas, três, mas fez alguma coisa. O Brasil faz pouco, pouco. Assim, no meu modo de ver pessoalmente. Né? Então, nós precisamos disso. Eu queria só novamente agradecer, ficar, dizer que eu fiquei muito feliz com, com, com a, as colocações do, do deputado Celim porque falei, ó, ele falou tudo o que eu ia falar. Né? Eu só esqueci o da Fiocruz, então, falar que eu falei alguma coisa, mas eu achei muito pertinente. É, agora é tornar isso realidade. E desenvolver prioridades junto à, à, à comunidade científica e fonética para que o que a gente espera, que a gente pode dar de resultado, aconteça. Muito obrigado. Bem, é, agradecer, viu, Luiz Guilherme, pelas suas contribuições. É, vou passar agora para o Luiz Antônio Marinho Pereira. É ex-diretor eh, industrial da Funed, Luiz Marinho, está com a participação remota. Então pediria aí o pessoal da, da assessoria para está tudo ok. Ok. Pode começar, Luiz. Obrigado aí pela sua participação. Ok. Tô me ouvindo aí. Está tendo retorno? Não. Ok. Bom, primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite é, aqui da, dessa audiência pública. Eu acho que é uma oportunidade que a Assembleia de Minas está colocando para se debater o trabalho da Fundação Ezequiel Dias. E vou fazer uma breve apresentação também. Meu nome é Luiz Marinho, sou farmacêutico industrial, sou de Belo Horizonte. E estive por duas vezes como diretor da FUNED. Atualmente eu exerço a função de secretário-executivo da Associação dos Laboratórios Farmacêuticos Oficiais do Brasil, ou seja, é uma associação que congrega os principais laboratórios públicos, produtores de medicamentos, vacinas, kits diagnósticos e produtos para a saúde. Dentre eles, um dos associados, é a Fundação Ezequiel Dias. É, seria contraproducente da minha parte fazer alguma avaliação aqui, discussar em torno dos meados institucionais da Fundação Ezequiel Dias e sua relação com o governo no momento. Eu acho que a oportunidade de eu estar aqui, que aceitei o convite, até para contribuir com a discussão, é mais sobre o aspecto da parte tecnológica de produção de vacinas e dos papéis que os laboratórios oficiais desempenham no nosso país, né? Já que eu sou secretário executivo da associação, eu acho que é importante até para clarear na discussão, para ajudar os deputados da Assembleia Legislativa de Minas, para contribuir com a discussão com o próprio governo de Minas, a gente fazer tecer alguns pontos que eu considero fundamentais dentro dessa discussão do papel é, e da relevância da Fundação Ezequiel Dias enquanto um laboratório é, oficial, né? ou seja, um laboratório que produz ciência, que inova, que produz medicamentos, que produz soros, enfim. E que, além disso, a FUNED é um conglomerado, né? a FUNED, além dela ter a planta né, farmacêutica industrial, ela tem uma diretoria estrita de pesquisa independente e tem o LACEM né, na figura do Instituto Otávio Magalhães. Que é uma das referências no Brasil no trato da vigilância epidemiológica, sanitária e da saúde do trabalhador. Bom, eu queria destacar, primeiramente, sobre a complexidade, o que essa COVID traz mundialmente, o que está se discutindo no mundo realmente em torno das questões das vacinas. A, a, a COVID traz, primeiro, uma questão geopolítica. Né? O primeiro fato é esse. É. Quem no mundo detém tecnologia para produzir vacina? Aonde estão localizadas essas plantas industriais? Quem faz mais inovação e pesquisa na área de vacina e na área de, de produtos imunobiológicos? Nós não podemos, enquanto país, Luiz, acho que você fechou seu okay, microfone. Okay. ok. Tá certo. É, então, a primeira questão que a gente tem que levantar é o seguinte: é numa pandemia como a Covid, ela coloca para os países solos do mundo, e aí acelerou uma corrida atrás do desenvolvimento dessas vacinas e dos produtores dessas vacinas. Isso, os europeus, os americanos. Os asiáticos, na figura dos indianos e chineses, e nós também brasileiros, outros países periféricos também. Então, vamos dizer que nós estamos aqui no hemisfério sul. E o Brasil tem uma característica que é muito salutar, que ele tem disponível tecnologia nacional e estatal, do governo do Estado brasileiro. Então, quando a gente fala do Instituto Butantan e da fundação e do Instituto Biomanguinhos, lá da Fiocruz, que hoje. É, despontam no cenário nacional na absorção de tecnologias, um da AstraZeneca, o outro lá do chinês, da Coronavac. Nós estamos falando de. Butantan é uma instituição centenária. Tem mais de 100 anos que Butantan lida com a produção de diversas vacinas e oferta por, atualmente para o Sistema Único de Saúde Brasileiro. BioManguinhos foi criado nos anos 70. Lá na Fiocruz, como para se desenvolver também na área de vacinas, quase que exclusivamente. Então, nós estamos falando de duas unidades que pertencem a governos, mas que são quase que dedicadas já há mais de 40, 50 anos uma e a outra centenária, bem dedicada, quase que exclusivamente na produção de vacinas. Então, isso é um ponto que a gente tem que colocar para a gente situar quando a gente compara a Fundação Ezequiel Dias com essas duas instituições. A Fundação Ezequiel Dias, por sua parte, na área industrial, me referenciando logicamente ao laboratório de produção farmacêutica, ao diretor industrial, ela é originariamente uma planta de produtos sintéticos e da produção dos soros e os soros heterólogos, né? como foi dito aí pelo Luiz Guilherme. A produção né, dos soros é, para, enfim, os aí contra diversas é, cobras, etc., é, escorpiões, e numa qualidade, numa histórico aí bastante salutar para nosso desenvolvimento. E, mais recentemente, a FUNED, uns 10 anos para cá, se não me engano, está fazendo uma transferência de tecnologia da vacina MC. Então, produzir vacinas e as vacinas são a mesma coisa se a gente fazer uma comparação aqui, bem, uma analogia bem linear, assim, simplista, é a mesma coisa o é seguinte, eu tenho uma fábrica de automóveis que produz o Fusca, e eu tenho uma fábrica de automóveis que produz uma Ferrari. Eu tenho uma fábrica de automóveis que produz o BMW. Todos fabricam automóveis, mas cada um tem uma tecnologia diferente para produzir seu automóvel. É a mesma coisa das vacinas. As vacinas não são iguais na sua origem. As vacinas são originárias de tecnologias diferentes. E não é porque a Funed tem e está absorvendo a tecnologia da meningocóxica que automaticamente ela vai produzir a Coronavac ou a da Pfizer. Porque dentre as próprias vacinas da Covid, elas são de origens e de tecnologias diferenciadas. Então, esse é um ponto que tem que ficar muito claro. Então, não adianta agora chegar com um bilhão de reais na FUNED e achar que ela vai produzir uma vacina para a Covid imediatamente. Não. Isso não acontece. Pela questão tecnológica. Pela questão do ordenamento fabril e dos requisitos sanitários. Hoje, o Brasil, e ainda bem que nós temos a Anvisa como agência reguladora, ela impõe limites requisitos técnicos para a produção farmacêutica, seja de medicamentos de origem sintética ou de origem biológica, imunobiológicos, que são os mais eu diria que às vezes ela, ela consegue ser mais exigente que o FDA americano e que o EMEA europeu. Então, nós temos isso hoje dentro do nosso parque brasileiro então isso para o povo brasileiro para o cidadão brasileiro é uma grande benesse que a gente tem uma regulação nesse sentido bastante rígida então nós temos requisitos tecnológicos e também nós temos requisitos sanitários para você produzir uma vacina o um outro requisito que o Luiz Guilherme citou aí e é fundamental é o requisito de recursos humanos o Brasil na área de biológicos, a gente carece de oferta de mão de obra para produção de produtos biológicos, quanto mais de vacinas. Se a gente chegar para a Fiocruz e a nossa associação, Biomanguinhos é Associados, lá da UFOB, da qual sou secretário executivo, o Butantan é associado nosso, nós fazemos reuniões com todos os laboratórios oficiais, onde eles colocam todas as características e as suas. Né, onde o calo aperta de cada um. E a formação de recursos humanos é uma, ainda mais nessa área de imunobiológica e produção de vacinas, para você manter isso dentro de uma estrutura pública. E aí a gente chega num quarto elemento, que é muito importante também para os senhores deputados é, e quem está nos acompanhando nessa audiência, para a gente entender isso, é como que eu lido, com, como que eu garanto. Eu até anotei aqui. Estabilidade e agilidade dentro de uma fundação pública que pertence ao governo de Minas para que ela garanta maior eficiência. Então, uma coisa que é necessário, e isso a gente discute não só para a FUNED, mas como para vários outros laboratórios públicos brasileiros, é que o acabouço jurídico-administrativo da Fundação Ezequiel Dias e de outros laboratórios oficiais do Brasil, vou citar aqui o da FURP em São Paulo. O do IVB no estado do Rio, certo? O do Iquego no estado de Goiás, o, podemos citar aqui mais outros, o do Tecpar no estado do Paraná, eles precisam ser remodelados. Para que? Eles, logicamente, é uma discussão até do CMC, também não vou entrar nesse mérito aí, deputado, dessa questão, mas para que a FUNED ela tenha autonomia financeira. Na relação do Caixa Único aí já existe uma mobilização lá do Tesouro Único do Estado, ok. Isso é, é é o que tem que ser. O orçamento da FUNED é dela, a arrecadação dela tem que ser dela. Ponto. Ótimo. Mas não isso também somente não vai garantir que a Fundação Ezequiel Dias tenha agilidade administrativa e financeira. Porque uma das coisas e o Luiz Guilherme citou muito bem, nos últimos 17 anos, nos últimos 11 anos, 17 presidentes. Não. A Fundação Ezequiel Dias, os laboratórios farmacêuticos oficiais no Brasil, pela sua característica estratégica, para garantir soberania nacional, para que a gente tenha independência na área tecnológica e de inovação, não podem ser moedas de troca partidária. Não podem no momento que vira governo ficar Nomeando um diretor presidente por acomodação partidária. Isso é uma das coisas que atrasam o Parque Oficial Brasileiro. Por que, que Butantan é eficiente e está lá com eficiência? Duas questões eu quero citar, que eu acho que isso é importante a gente trazer à luz. Primeiro, Butantan, o Instituto Butantan, tem uma fundação que chama Butantan, que é uma fundação de apoio ao Butantan. Então, ela tira as amarras do Estado de São Paulo e ela garante mais agilidade para que Butantan adquira no mercado bens e serviços e faça a contratação de mão de obra. Biomanguinhos na Fiocruz, a mesma coisa. O Instituto Biomanguinhos, dentro da Fiocruz, tem a Fiotec, que é uma fundação de apoio que garante que Biomanguinhos também tenha agilidade para a contratação de bens e serviços e contratação de recursos humanos. Então, a Funed, com o dinheiro lá no caixa dela, com isso tudo, ela ainda está presa às amarras jurídicas administrativas do estado de Minas Gerais. A procuradoria jurídica da Funed, ela é um órgão central do governo de Minas Gerais. Não. A Funed tem uma fábrica. Fábrica é outra história. Fábrica significa agilidade. Fábio que eu tenho que ter agilidade para contratar, eu tenho que ter agilidade para prestar serviço, eu tenho que ter agilidade de reparo, eu tenho que ter agilidade para fazer obra. Então, o jurídico da Fundação, dizer que eu disse, pode até existir, mas o perfil fabril, ele tem que ter agilidade jurídica e administrativa. E isso, não estou dizendo aqui da Fundação, isso é uma discussão que os laboratórios farmacêuticos oficiais brasileiros estão fazendo, inclusive é importante citar para os senhores, nós estamos... Minutando um projeto de lei federal, estamos discutindo com vários deputados e senadores no Congresso para se criar uma legislação que ela, ela caracterize qual é a rede pública oficial de laboratórios do Brasil. Por quê? Porque a gente precisa ter legislações que favoreçam a agilidade desses laboratórios. E a outra questão. Quando a gente fala da estabilidade da fundação, que ela não pode ter a cada dois anos, troca um presidente da fundação, não dá. Fundação Oswaldo Cruz, os cargos majoritários da Fiocruz, Pabllo Manguinho, são eleitos diretamente. Eles têm estabilidade lá no cargo três, quatro anos de estabilidade. E Butantan mudou o governo aí, há quatro anos, Butantan é o mesmo presidente. Não troca. Então, uma das coisas que a gente nota, mais uma vez, não estou fazendo juízo do valor da FUNED, mas para que ela tenha estabilidade, maior é a gente ter a estabilidade política do cargo de presidente. Onde esse presidente pode ser da casa, pode vir de fora, mas que ele cumpra requisitos, no mínimo técnicos, perfil, ao cargo de uma fundação igual a Ezequiel Dias, de todo o seu. o que, que ela precisa. Então, com isso. E essa discussão que a gente está fazendo nacionalmente acerca dos laboratórios oficiais, a gente quer que essa rede de laboratórios públicos, do quais FUNED, Butantan, Biomanguinhos, eles tenham estabilidade jurídica, administrativa, estabilidade política, autonomia financeira, para quê? Para que ele cumpra sua missão mesmo, com a maior, maior agilidade possível e eficiência possível. Que é para quê? Para que ele oferta produtos? Que é para que ele oferta serviços? Para que ele oferte e 9 em ciência e tecnologia? Então, quando a gente traz à luz é, a produção de vacina na fundação bem, é importante também dizer para os senhores é vários laboratórios oficiais. E essa discussão não passa só em Minas. O Tecpar no Estado do Paraná também sofre a mesma indagação. Da sua população é o Tecpar também no estado do Pará. Não podia estar fazendo a vacina para Covid. Eles também estão buscando outras formas e outras parcerias, como relatou aí. E até o deputado Celino de trouxe. relatou, né? Que a gente viu a FUNED está em discussão com o CT vacinas da UFMG. Eu acho isso fantástico. Isso está no radar nosso nacional. Então, o radar nacional. Que lida com os laboratórios públicos, nós temos Biomanguinhos e Butantan já carreadores, já incorporando a tecnologia, já entrando nas fases de embalagem e de fracionamento dessas vacinas, ótimo. Cada um com uma tecnologia, ótimo. O radar da FUNED no nosso, na nossa dentro da nossa associação é que a FUNED já lida com CT vacinas do FMG dentro de uma plataforma tecnológica. Ótimo! Fantástico isso para o governo de Minas, fantástico isso para a Fundação Ezequiel Dias. E, e a gente tem que parabenizar a iniciativa da Fundação, com seu corpo de funcionários, para tratar com a FMG disso, que é uma tecnologia o quê? de ponta. Uma tecnologia que você vê futuro nela, né? uma perspectiva de perenidade dessa tecnologia. Nós não podemos é, lidar agora no arfã da Covid e importar uma tecnologia velha. Aí sim a gente estaria lesando os cofres públicos do Estado e do povo mineiro. Então, é, eu acho que a minha contribuição fica por aqui nesse aspecto. E conheço a FUNED, estive por duas vezes na diretoria da FUNED e a gente sabe de toda essa capacidade que o Luiz Guilherme discorreu. Acredito que Maurício, o Thiago. Vão também falar um pouco sobre isso aí, porque a FUNED dispõe de um quadro técnico muito bom, mas limitado. A FUNED não tem oferta de recursos humanos sobrando com capacidade técnica de conhecimento para lidar com vacinas da COVID, assim, ah, de baciada. Não, não é assim que funciona. Grande parte do corpo técnico da FUNED já está comprometido com a vacina MC e que ela já é. Do nosso calendário do SUS já há mais de cinco, seis anos. Então, assim, já existe um comprometimento. É possível fazer isso? É, desde que a gente, parafraseando aqui o Luiz Guilherme, a gente tenha uma prioridade de gestão, que ela desalavanque a fundação. Então, eu gostaria de agradecer, vou terminar por aqui o meu depoimento, me mantenho à disposição de vocês, mas o importante é. Um laboratório público oficial brasileiro com a história que a FUNED tem, tem que ter maior estabilidade política e maior autonomia jurídica, administrativa e financeira. Muito obrigado, deputado. Agradecer ao Luiz Antônio Marinho, ex-diretor industrial da FUNED, pela sua contribuição. E, nesse momento, passo a palavra para o senhor Maurício Abreu Santos, aqui presente. Assessor da Diretoria Industrial da Funed, ex-presidente e ex-diretor é, da Diretoria Industrial. É, boa tarde. Eu vou tirar a máscara agora só para facilitar um pouco, tá? Boa tarde, gente. É, eu queria agradecer a, o convite, né, para a participação desse evento. Eu acho que ele é realmente. Ah, sim. Ok. Máscara. Não, tá bom. bom. Eu vou ser mais, é mais perto aqui. Isso, mas eu queria agradecer e fazer umas colocações. Eu acho que o, tanto o Luiz Guilherme quanto o Luiz Marinho eh, colocaram muito bem. Eh, eu queria fazer um histórico, um pequeno histórico. Eu, eu estou na FUNED há 36 anos, tá? faz 36 anos. E estive duas vezes para aposentar, eh, eh, abortei a minha aposentadoria e eu realmente sou um, um defensor assíduo da FUNED. Eu ocupei na FUNED ao longo desses meus 36 anos de, de carreira dentro da instituição, é, eu, a minha formação é engenheiro químico, é, com um mestrado interrompido em desenvolvimento de processo biotecnológico na Unicamp, por questões de pessoais, mesmo de familiares, e com MBA em gestão institucional pública. E esse meu período todo de, de 36 anos na FUNED, eu passei na FUNED e exerci todos os cargos, Todos, é, desde as áreas de setores de serviços, de divisão, de assessoria, de coordenação, fui diretor industrial em é, 2003, 2014, fui presidente da instituição e, e sou um, um defensor assíduo da instituição. É, o complexo que a gente tem hoje, industrial de Soros, lá na FUNED, é, eu praticamente trabalhei, Ativamente montei esse, esse complexo que a gente tem todo lá hoje, junto com o nosso saudoso professor Carlos Ribeiro Diniz, é, que na época, através do, do aporte dele, que era o nosso diretor de pesquisa, junto ao Ministério da Saúde, a gente foi inserido é, no antigo PASNE, que era o Programa de Autoficiência Nacional e Imunobiológicos, e montamos toda a nossa infraestrutura de produção de soros heterólogos e perimunes. E quando eu falo em infraestrutura de soros, eu não estou falando só a produção de soros propriamente dita, porque é um complexo produtivo. A produção de soros envolve a produção de antígeno, que é o nosso serpentário lá, a produção de plasma, que é a fazenda que a gente tem lá em Betim, com cento e poucos animais que produzem os plasmas que são destinados à fabricação dos soros, dos diversos tipos de soros que a gente faz a parte do nosso biotério de criação, biotério de experimentação, controle de qualidade, garantia de qualidade. Então, toda essa infraestrutura eu participei ativamente da montagem disso aí. Ao longo desse meu desse meu período, né, desses meus 36 anos na Funed, nesses diversos cargos que eu passei, eu tive o privilégio de administrar em torno de 25 milhões de dólares que foram os convênios que a gente teve com o Ministério da Saúde, de aporte de recursos do Ministério, para a gente conseguir construir toda essa infraestrutura que a gente construiu. E a FUNED é, tem um corpo técnico, o Luiz Marinho disse bem, o Luiz Guilherme disse bem, eu acho que o corpo técnico da instituição hoje ele é fantástico. E eu tive é, é, mais oportunidade de ver isso. Pessoalmente, quando eu estive, eu ocupei a presidência da FUNED. Tive um apoio de todo mundo é, fantástico. E você vê o envolvimento das pessoas. E, realmente, as coisas é, andam, às vezes, muito mais pelo envolvimento das pessoas, pelo profissionalismo dos técnicos, do pessoal existente, do que por outro motivo. E, e, e as ingerências que vêm, por exemplo eu, eu, eu quando estava na presidência uma das uma dos pilares meu na presidência e que eu tive várias reuniões junto à CEPLAG, a secretaria de planejamento é, era com relação a demonstrar que a Funed ela é autossuficiente. ela tem ela gera recurso que ela pode se autossustentar. e eu cheguei com quando eu como por exemplo em, em, só para vocês terem uma ideia, em dois, eu entrei em janeiro de 2019, como presidente saí em outubro de 2020. Em 2019, a Funed teve a maior receita das duas últimas décadas da Funed, ela teve em 2019. Mas por quê? É por causa... Ah, não, porque sou eu? Não, é por causa do grupo. Eu conheço, eu já conhecia a Funed já há muitos anos, então... Torna mais fácil a gente encaminhar as coisas, porque você sabe como é que as coisas vão fluir. A FUNED é, teve uma receita em, em, em 2019 de 596 milhões. É uma receita que ela nunca tinha tido nos, nas duas últimas décadas. Em 2020, quando eu saí em outubro, nós já estávamos com essa receita superada. Nós já estávamos com mais de 596 milhões de receita com perspectiva de se chegar a 800 milhões. E o que, que a Funed viu desse recurso? Quase nada. Porque, na verdade, todo esse recurso, ele vai para o caixa único do governo. E aí, você tem que ficar correndo atrás para conseguir é, algumas coisas. Por exemplo, nós conseguimos é, um, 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 alavancar coisas importantes, tipo, quando eu assumi lá, a Funed devia a GSK em termos de, de, de vacina, mais de um ano que ela estava devendo a GSK, a gente conseguiu é, controlar essa questão das despesas, conseguimos colocar o pagamento dos nossos fornecedores em dia, tivemos a maior receita, o nosso laboratório do IOM teve o maior, o dobro do percentual de análise, de 800, mais de 860 mil é, análises feitas ao longo do ano de 2019, ou seja, do, mais do que o dobro, e a gente teve um momento muito bom. É, e e o, o, o que eu acho, principalmente, é a questão, primeiro, quando eu fiz essa proposta, que eu lancei a proposta, eu falei, gente, vamos discutir a autossustentabilidade da FUNED, eu acho que nós temos que entrar com essa discussão dentro do que a gente tem aqui, e está demonstrado que a gente consegue fazer isso. É, isso não foi adiante, até me colocaram, eu até fui um pouco criticado: ah, mas se, se direcionar 70% da receita da FUNED, 70% da receita da FUNED para a FUNED e o resto o governo, nós não vamos ter dinheiro para pagar outras despesas de governo. Então, eu acho que se não tiver uma política realmente de governo que atue efetivamente na FUNED, que tenha que parte da arrecadação da FUNED seja direcionada para ela. Investir em quê? Investir em infraestrutura, investir em recursos humanos, ela ter flexibilidade administrativa e financeira, dificilmente nós não vamos sair de, de, dessa situação. Nesses anos todos que eu estou na FUNED, é, a gente já passou momentos piores, momentos melhores, mas sempre na mesma ótica. É, quando a gente parou, por exemplo, a produção de soros. Foi um momento, é, é, soros heterólogos, foi um momento muito crítico, porque não era essa, não era essa, não era isso que deveria ter sido feito na época. Isso foi alertado, eu alertei, eu fiz as propostas, a gente não precisava estar nessa situação que nós estamos até hoje, quatro anos brigando para repor uma, uma para, para ter uma fábrica concluída, a fábrica de soros, para a gente retomar a produção de soros, sendo que a proposta não precisava ter chegado a isso. Então, isso aí tem todo um histórico que eu acho que levaria muito tempo para a gente entrar em discussão. Numa outra oportunidade, eu estou disposto é, a, a comentar, a entrar nesses meandros mais específicos. Mas, igual o Luiz Guilherme também colocou, é, de 2010 a 2020, passaram pelo FUNED oito administrações. Isso é uma coisa inviável. Cada, cada gestor que entra, entra com um pensamento diferente, entra com alguma coisa que quer fazer, entra com pensando em algo, sei lá, e, e, e isso inviabiliza as coisas que estão é, andando. É, o deputado citou a questão do, do CMC. A questão do CMC é, surgiu na minha época como presidente, e, e eu acho, eu acho, eu tenho praticamente certeza o motivo da minha exoneração foi a questão do CMC. Tá? Por quê? Não é que eu não concordava com o CMC. O que eu não concordava é com a forma que ele estava sendo proposto. No CMC, você propunha, a FUNED acabava, literalmente. E eu pedi uma reunião com o secretário de saúde, na época, onde a gente discutiu. Eu coloquei: gente, é uma instituição de 113 anos. Vocês estão acabando com o nome da instituição o nome FUNED, as pessoas, o, o, o Ezequiel Dias, o professor Carlos Iberdiniz, que batalharam e criaram essa instituição, os servidores, todos nós como servidores da casa, vocês estão acabando com isso. Eu acho que o foco não é esse. Nós temos que discutir, não, não, não é ser contra o CMC. O que eu me mostrei contrário é, foi a forma que ele estava sendo estruturado. E aí, eu me manifestei formalmente em relação a isso, e eu acho que esse foi o motivo, inclusive, da minha da minha exoneração na época como presidente. Então, eu acho que enquanto a gente não tiver a FUNED, não tiver essa autonomia administrativa, financeira, é, bem estruturada, é igual o Luiz falou: você não consegue fazer, as coisas são demoradas. Todo processo leva um tempo processo de soro, seja de soro, vacina, seja qual o processo produtivo for. É, ele leva tempo. Nós estamos com a produção parada de soro já há quatro anos. Já estão com a perspectiva de retomar agora. Então é, é, eu corroboro tudo que todo mundo já falou e agora e acrescento isso. Eu acho que a gente tem que é, é, trabalhar muito nessa nessa autonomia da Funed, porque você vê muda governo, muda governo, muda gestão, às vezes quatro gestões no mesmo governo chega na Funed. Não tem instituição que suporta isso. Não tem instituição que suporta isso. É igual, igual nós tivemos. Né? Em dez em anos, você passar oito gerências, oito administrações. Não, não tem como. Então, é mais ou menos isso que eu queria colocar. E agora eu não sei se, se deputado, daria tempo de entrar em alguns assuntos específicos dentro do que você colocou. Nós temos ainda o. Maurício são 15 e 25 a audiência vai até às 16 vou, vou te dar mais 10 minutos porque nós teremos ainda a exposição do representante do governo aí por 15 minutos para depois também a manifestação da Celise e do Celim tá. então mas então vou, eu só, não tá é concedido dar, aí mais 10 né? minutos para o Maurício para é, dar eu... uma geral então então de como é que tá a nossa situação de retomada da produção de soro do soro COVID e da unidade 5 que foram três pontos que vocês colocaram. Tá? A questão do soro, os soros heterólogos e perimunes, esse que a gente já tem todo normal know para fazer já de anos, e eu, particularmente, implantei boa parte da metodologia do soro na FUNED, participei dessa dessa implantação. É, nós, tam, nós estamos hoje, a nossa, a nossa unidade de soros atual, ela já está totalmente concluída quanto à infraestrutura, quanto à parte de sistemas e equipamentos, e a gente está cumprindo agora algumas exigências regulatórias para a gente retomar a nossa produção. Qual que é essas, quais são essas exigências que nós estamos cumprindo agora? É, uma delas é, chama-se media, Fuel. media Fuel, você tem que comprovar que o seu processo de invase ele é seguro. Então você tem que preparar um meio de cultura, é, colocar, incubar esse meio de cultura e depois invasar esse meio de cultura e provar que ele continua estéreo. Então, isso chama mídia Media Fuel. Nós já estamos com a nossa agenda de preparo desse meio de cultura, dia 2 de setembro. Dia 16 de setembro, nós invasamos o meio de cultura e depois tem o período de incubação. Então, ao longo do mês de setembro, a gente conclui essa etapa. Depois, cumprindo as exigências legais, a gente teria que validar o processo de produção de três lotes de soro, de um dos nossos soros do nosso portfólio. Também nós já. Elencamos qual soro nós vamos fazer, e esses lotes de soro de validação de processo já vão ser lotes comercializados com o Ministério da Saúde. Tá? Então, a gente já tem é, conversado muito com o Ministério, porque eles também têm nos cobrado esse retorno né, do atendimento ao Ministério, eles têm nos cobrado isso. A gente tem conversado muito com o pessoal do Ministério, e a intenção é que é, este ano ainda a gente retome. É, a nosso cronograma de entrega de soros para o Ministério. Tá? Esses soros que eu estou falando são soros é, antiofídicos, seriam os antipersonhentos, na verdade, que são cinco antiofídicos, um antiscorpiônico, um soro antitóxico, que é o antitetânico, e um soro antiviral, que é o antirápido. São esses que eu estou falando. O soro COVID, tá? que é um soro que foi um trabalho árduo também feito pelo pessoal tanto da, da diretoria industrial quanto o pessoal da pesquisa, tá? É, na época que o pessoal estava trabalhando e já tinha esse soro de, de, de já de desenvolvimento pronto, nós precisávamos de um local para que a gente pudesse fazer os ensaios clínicos, os ensaios pré-clínicos em animais e depois submeter a ensaios clínicos. Nesse momento, o pessoal que estava trabalhando isso aí, me convocaram para uma reunião e, em função das pessoas que eu conheço, das instituições, me pediram ajuda, como é que a gente podia é, dar continuidade a isso. Então, qual que é o status hoje? O nosso soro Covid, ele está em ensaio pré-clínico em animais que está sendo executado pelo IOC, é o Instituto Oswaldo Cruz, lá da Fiocruz. O doutor Marcelo, que é o da Fiocruz, ele é o coordenador lá desse desse processo e a gente está fazendo esse esses ensaios pré-clínicos em animais lá no IAC. Já estamos no, ter, no terceiro terceiro ou quarto mês de ensaio pré-clínico. É, os resultados estão sendo bastante satisfatórios, tá? E o que que nós já estamos programando agora? Nós vamos fazer um lote assim que a gente fazer aquelas três etapas que eu falei com vocês, o media Fuel, Validação de processo de um soro interno. Nós vamos produzir um lote piloto, já um lote piloto industrial do soro COVID para ensaio clínico. Tá? Agora, só corroborando o que o Luiz falou, a Funed ela não tem expertise é, em ensaios pré-clínicos, ensaio clínico, ela não tem. Então, a gente tinha que buscar é, empresas ou outras instituições que tenham essas expertise. Aí buscamos o IOC para fazer o pré-clínico pré e estamos e formalizamos uma parceria com a Secretaria do Estado do Paraná, que eles têm na verdade, um dos parceiros nosso dentro desse processo de imunobiológico é o CPPI, que é o Centro de Produção e Pesquisa de Imunobiológicos, que a gente já produziu soro para eles num processo de produção compartilhada para atender o Ministério da Saúde. É, o CPPI ele tem como órgão de fomento a FUNEAS, que também é uma fundação, tipo o tipo Instituto Butantan, tem a Fundação Butantã de Apoio, então, FUNEAS é a Fundação de Apoio ao CPPI, junto com o Instituto de Pesquisa Pelé Pequeno Príncipe, que é também um Instituto de Pesquisa do Paraná, cujo é, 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 presidente dessa instituição, ele já tem uma experiência muito grande na área de ensaios clínicos. Então, o nosso soro, eh, nós já fizemos um acordo com eles, já já está firmado, fizemos um acordo de confidencialidade, um formulário de intenção de parceria e um acordo de cooperação técnica. Então, eles vão desenvolver todo eh, os ensaios clínicos do nosso soro e o CPPI nós vamos produzir um lote partida para eles, para que eles também eh, desenvolvam o soro-covid deles. É, só que a metodologia deles é diferente da nossa. A nossa é com vírus inativado, é igual o Luiz falou, é a mesma metodologia do Butantan. A metodologia deles lá de produção é diferente. Então, o soro-covid, deputado, está nesse, tá nesse, o soro-covid, nós vamos fazer isso. Tá? É, a vacina-covid, a gente não começou internamente na diretoria industrial, a gente não está discutindo ainda, tá? mas eu sei que tem tido reuniões com o CT vacina. A nossa diretoria industrial tem feito reuniões com a Ana Paula, lá do CT Vacina, é, para discutir essas questões da vacina que o UFMG está é, desenvolvendo. Tá? Mas independente disso, é, a gente vai dar continuidade na, na questão do SUR. É... Eu... Ah, unidade 5. Tá? Falar só um pouco sobre a unidade 5, que eu pergunto também. A unidade 5. Desde que ela foi concebida, lá atrás, tá? ela foi concebida como, um, como uma plataforma biotecnológica de produção. Na verdade, ela foi concebida é, em quatro plataformas distintas de produção. Seria uma plataforma para produzir produtos por cultivo celular, uma plataforma para produzir produtos por fermentação em bactéria, uma plataforma de soros, e uma plataforma de produto terminado. Aliado a isso, um laboratório de desenvolvimento biotecnológico. Então, essa infraestrutura da Unidade 5, ela está sendo... Porque todo mundo fala, ah, mas tem a fábrica, está há 10 anos aí. Não é bem isso, porque essa Unidade 5, a construção dela, ela ficou seguramente mais de cinco anos totalmente parada, sem ser feito nada por questões legais de empresas que estavam fazendo as obras empresas que quebraram no meio do caminho. Então, ela ficou mais de cinco anos é, totalmente parada. E como ela estava totalmente parada, a gente não tinha como é, fazer nada lá, não tinha como. O processo de transferência de tecnologia da vacina, ele foi, ele foi continuado, mas não tinha como você internalizar nada, uma vez que você não tinha local para internalizar etapas. E o processo de transferência de tecnologia da vacina... São quatro etapas distintas de transferência e nós estamos hoje na transferência da terceira etapa. É, então, estamos fazendo essa etapa dentro, todas elas, dentro da unidade 5. Ah, e depois que estiver tudo pronto, nós vamos produzir toda a demanda do Ministério de Vacina, Meningococci, na unidade 5? Não. Porque ela não foi concebida para isso. A unidade 5, ela deve ter uma capacidade máxima aí de produção de 3 a 4 milhões de doses de vacina por ano. Não mais que isso. A última demanda que a gente teve o ano passado, este, este ano do Ministério da Saúde em vacina Meningocócica C foram 20 milhões de unidades. Então, é, a, a, a ideia é que tem que se construir uma nova fábrica de vacina. E isso já está discutido é, desde a minha gestão como presidente. A gente tem que investir o governo do Estado. Eu, eu, particularmente, tive algumas reuniões com o pessoal da vice-governadoria, tive reuniões com o pessoal do governo, é, colocando essas questões de ter que ter uma nova unidade industrial. Aí chegou-se a conversar em ter uma unidade industrial em confins, é, é, para fazer já, já para facilitar a parte logística de operação, de transporte e tal, mas isso não, não andou. Então, é, só para encerrar, eu, eu, nesses anos todos meus de FUNED, eu nunca vi uma atuação efetiva dos governos. Aí né? eu estou falando dos governos em geral, dentro da instituição. Tá? É, eu acho que a coisa fica muito em cima de cobranças, de ah, você tem que produzir, você tem que entregar, você tem que fazer isso. Mas o que a gente precisa não, não é isso. Aí quando a gente falar mas o butantã ele está muito avançado. Com certeza está avançado, porque o governo de São Paulo tem atuado ativamente dentro do Butantã para eles conseguirem. A Fundação Butantan dá o suporte financeiro para eles conseguirem. Aí, falar da Fiocruz. A Fiocruz é Ministério da Saúde. Então, além do aporte que eles têm, do suporte que eles têm do governo estadual do Rio, eles têm o governo federal, que é o Ministério da Saúde, que a Fiocruz é o Ministério da Saúde. Então, acho que se a gente não conseguir isso, fica difícil a gente andar. Acho que a gente tem que ter esse aporte, esse suporte, essa intervenção mesmo do governo, essa, essa manutenção da, da gestão da FUNED, seja ela de gente da casa ou fora, mas que seja mantida a gestão para que a gente possa evoluir nessas questões. Muito obrigado, Maurício. Pelos seus esclarecimentos, suas reflexões. É, registro aqui também a participação remota do deputado, Dr. Carlos Pimenta, é, e também é, passo agora a palavra para o último convidado, é, o Tiago Abílio Lopes Rocha, chefe de serviço da unidade de produção. Da divisão de produção farmacêutica da diretoria industrial da FUNED. Então, com a palavra o Tiago Abílio. É, boa tarde, vocês me ouvem? Boa tarde. Boa tarde, ok. Ah, ok, é, vocês conseguem me ouvir? É, então, boa tarde aos participantes, aos deputados. É, vou me apresentar também, meu nome é Thiago, eu sou farmacêutico industrial, formei na UFOP, é, eu trabalhei 10 anos né, no setor privado é, da produção de medicamentos, e nos últimos 5 anos, por coincidência, né, eu tomei posse no dia do aniversário da Funed, então, nos últimos 5 anos, eu me dedico à área pública, mas no mesmo modelo de negócio, né? é, medicamentos... E nos últimos dois anos eu coordeno a produção que a gente denomina internamente como Serviço de Produção Unidade 3 ou Unidade 3. O meu papel aqui talvez ele seja mais periférico porque os nossos medicamentos eles não têm correlação com medicamentos biológicos ou com vacinas. Para ficar um exemplo prático, eu estou aqui no Rio de Janeiro, a gente está. Produzindo um medicamento para tratamento de vírus de hepatite B, ele é feito em parceria com Farmanguinhos, que é o braço da Fiocruz, que seria semelhante ao que as unidades de medicamentos da FUNED, então não são unidades de soro e não são unidades de vacina. Né? A FUNED possui seus dois braços e eu estou no braço, vamos dizer assim, é, semelhante ao que Farmanguinhos faz com os medicamentos. É... Então, quando eu disse que o meu papel pode ser periférico, aqui, porque ele talvez ele ajude é, não especificamente nesse debate do papel da Funed na pandemia, mas talvez ele mostre é, para o cidadão, né, para o contribuinte, para os senhores também que os representam e para quem está aqui é, da Funed, é como a gente está presente é, onde o mercado privado não vai estar é, e independente das adversidades, né, sendo uma pandemia ou não a nossa área lá de produção de medicamentos, ela está presente há anos, né, abastecendo a população. E eu queria falar um pouquinho dela para vocês, se vocês me permitem de forma rápida. Ok. É... Tá então é, a área que eu atuo é uma planta industrial para produção de medicamentos, então ela é focada em tratamento, ela não é focada em cura ou imunização, como eu disse antes, e ela é concebida para a produção de medicamentos que são feitos quando eles atendem esses requisitos industriais da forma mais rápida que a gente chama de compressão direta e via úmida onde o processamento da, das matérias-primas e do insumo farmacêutico ativo que os senhores se acostumaram né nesse momento de pandemia acho que todos nós a, a saber o que é IFA Então essa área de compressão direta de via um, de via seca perdão ela permite que as matérias-primas que os insumos, e o IFA possa ser processado de uma forma ágil, né? Nem todo medicamento é assim. É, por exemplo, esse para tratamento de vírus que nós estamos aqui, ele demanda operações unitárias, que é o nome que a gente dá a cada fase, muito maiores. Então depende da dosagem, depende da droga, depende do tratamento que se dispõe. Mas a nossa planta tem essa essa capacidade de ser ágil quando os produtos eles casam. É, acho que foi o Luiz Marinho ele citou, né? com a nossa estrutura fabril. Então, naquele exemplo do, do carro, se tem um carro compatível com a nossa estrutura e há uma demanda eh, de saúde pública para isso, é aí que é que que o casamento acontece, né? Então, hoje também é uma outra grata surpresa. Eu que vim, né, do setor privado e estou a Fonedi há pouco tempo, então eu não tenho a bagagem do Luiz Guilherme, eh, do Maurício, eh, do próprio Luiz Marinho, mas eu acho que, como eu falei, eu acho que a gente pode é, mostrar para vocês um pouco do que a gente faz, e isso é importante para vocês e para o cidadão. Então, uma segunda grata surpresa, além de estar nessa área, que eu, é, eu respeito e gosto, né a gente conta com 15 profissionais nessa área, sendo 13 deles servidores da FUNED, contando comigo, mais os nossos profissionais de limpeza. É, além, estou aqui com calor, então, me é, Então, isso mostra também que quando há um engajamento do servidor em qual das responsabilidades que ele tem com o cidadão, no nosso caso com a saúde pública, a coisa acontece de forma bem feita, assim como há intervenção do setor privado, como aqui na em Farmanguinhos, boa parte dos profissionais também vem contratados, assim como acontece no Butantã também, né? Porque há essa escassez de mão de obra, mas de forma globalizada, então a formação desses profissionais também no âmbito público ela é diferente e às vezes por por cenários como esse de pandemia ou outros, não, não se é capaz de ter todos os servidores atuando, né? Isso é normal. Né? No setor privado também, as contratações ocorrem, assim como ocorrem no setor público, tanto os concursos quanto as contratações pontuais. É, e voltando para nossa área, uma área que possui 10 salas produtivas para fazer cada fase da produção do medicamento dessa forma que eu falei que é a mais rápida, é, e aí, conta com os vestiários de acesso para as paramentações que são específicas. Né? Vocês devem ter visto na televisão que, para vacina, por exemplo, né, assim como nós, tem uma paramentação específica e tem as nossas salas de apoio para limpeza, reparo de utensílios e tudo mais. A nossa área, então, em termos de produto, ela produz a talidomida, que os senhores devem conhecer, é... e de forma completa, então, a FUNED produz a cadeia integral desse medicamento é... para tratamento de lupus, Hanseníase, se eu não me engano, também do programa do Ministério da Saúde voltado para o HIV. Então é uma das nossas missões lá na, na Unidade 3 com esse produto, que como eu falei, ele é produzido de forma integral, desde o recebimento dos materiais que são utilizados na produção até a distribuição passando pela nossa fábrica. Né? É o único produtor nacional, talvez um dos poucos aí nas Américas se não for o único, talvez a gente pode investigar isso melhor, mas com certeza na América do Sul talvez não tenha nenhum produtor desse medicamento. Ele atende esses programas da Hansenise, do lúpus e do HIV, como eu citei, e até anotei um dado para compartilhar com vocês, de 2014 a 2021, com todas essas dificuldades como aquisição, manutenção fabril, essa agilidade que foi pontuada, acho que pelo Luiz Marinho, e essa dificuldade de arcabouço jurídico, né, que, que órgãos técnicos de tecnologia têm, acho que isso é normal, mas tem essas saídas, como a, as fundações de amparo, como foi citado. Mas de 2014 a 2021, para este produto, a gente entregou mais de 30 milhões de, de comprimidos ao Ministério da Saúde, quase 30 milhões e 600 mil comprimidos. É, e de setembro até. A, do, do ano vigente de 2021 até agora, a gente se prepara. Agora em setembro vai complementar esse valor de 30 milhões e 600 mil comprimidos com mais 1 milhão e 350, que é a nossa meta final com o nosso cliente, que é o Ministério da Saúde. É, o outro produto que eu queria compartilhar com vocês é o um motivo até de eu não estar aí na fundação. É, nessa semana, a gente, como eu citei, produz a talidomida e produz o Intecavir. O Intecavir é também uma outra é, grata formação. Ele foi o primeiro genérico é, de um medicamento chamado Baraclude, cujo custo era quase dois mil reais uma caixa com 30 comprimidos. É, então, ele é fruto é, do desenvolvimento interno tocado é, pelos servidores da diretoria industrial e ele foi é, pilotado lá na DI, escalonado no ambiente fabril aqui de Farmanguinhos, que faz o meio dessa cadeia de produção. Então, a cadeia de produção desse medicamento, ele se inicia na o as aquisições dos insumos, os fracionamentos das matérias primas e desse ativo, que é um ativo muito potente e tóxico. Então, a nossa área faz esse fracionamento, porque ela tem um controle, é, nosso sistema de área estéreo, fora a paramentação e tudo mais. E, no meio da cadeia, a gente faz... Três etapas eh, de forma grosseira, falando aqui em farmanguinhos: né, manipulação, compressão e revestimento. É um comprimido peliculado, né, ele tem uma cobertura para proteger eh, os recipientes e a própria droga. E depois, esse medicamento, esse produto a granel, como a gente fala, ele retorna para a fundação e vai para a nossa área na unidade 3, eh, sofre os processos de embalagem, invase, acondicionamento disso. E depois a gente distribui eh, também através de uma área da DI. Para o governo federal, né, no Ministério da Saúde. É, então, como eu disse, é, a gente lançou esse medicamento é, no ano de 2000, bem, bem no começo da pandemia. A gente preparou a nossa área industrial, é, qualificando os equipamentos, é, treinando os profissionais que já atuavam na talidomida, é, nos equipamentos que iriam receber o Intecavir, e é, no meio, é, acho que foi no mesmo mês da pandemia, a gente começou a nossa produção. Né? A gente também se sobressaiu nessa questão, na minha visão, porque a gente teve que trabalhar com 50% da nossa equipe, com a ajuda de outras pessoas que atuam nas outras fábricas da FUNED. Então, isso mostra que, independente das dificuldades, a gente tem um compromisso, na minha opinião, até bastante sério e engajado, porque era um momento que todo mundo se retraiu, né e com razão, por causa desse desconhecimento do que seria a pandemia. E, quando eu falei que a gente está presente, independente da adversidade estar presente ou não, eu acho que essa ação mostra isso um pouco. Então, como eu falei, é esse primeiro genérico, depois o setor privado adquiriu um registro também, mas nós entramos na frente, eu acho que isso, pela vivência que eu tenho no setor privado, em indústrias de genéricos, quando você chega primeiro no seu consumidor, você tem uma adesão nesse tratamento e a gente teve. É, esse, esse, essa grata surpresa de poder desenvolver, como eu falei, um medicamento que custava de R$ 1.200 a R$ reais, porque, só um parêntese, às vezes as pessoas acham que os laboratórios públicos, e eu achava assim antes de participar, que eles têm só um papel de produzir é, alguns medicamentos, ou que são extremamente caros, o setor privado não vai parar a sua produção para fazer pequenos lotes que atendem. Uma, uma parcela menor da população, mas que se estiver na sua família faz toda a diferença, que é o caso da talidomida e da hepatite B, né? Que não é uma hipertensão que atinge várias pessoas e há uma demanda para o setor privado cobrir. Mas nessas questões a talidomida e a não. Então, ou é muito caro para ele que ele pare as suas fábricas e faça poucos lotes, ou um número menor do que ele está acostumado, é, ou são tão baratos que ele não vai é, realizar um investimento ali. Então, o laboratório privado, quando ele possui um portfólio também é, de medicamentos de alto custo, mas é, com target específico, focados. E isso equilibra o custo daqueles que são mais baratos, mas também é, tem uma necessidade de saúde pública comprovada. Isso também é, atinge a palavra que foi citada, que é a sustentabilidade, né, é de um negócio, não só do órgão. É, então a gente tem esse papel regulador. E concluindo essa questão do intercâmbio, né, a gente está se Deus quiser, voltando sexta-feira com a missão aqui concluída, esses dois lotes feitos, para depois a gente continuar os processos de embalagem na em unidade 3, e como eu falei, ele é um medicamento para tratamento de hepatite B, que normalmente se passa, às vezes, da mãe para o feto, esquemas de vacinação que o cidadão não tomou, todas as doses da vacina pode contrair e outras situações. E desse produto, é, pode me falhar a memória, mas eu acho que a gente é, produziu 5 milhões e 600 mil comprimidos num, num número é, de 17 lotes ao longo da pandemia para atender esse primeiro contrato é, de Intercavi firmado com o Ministério é, e agora a gente entra nessa fase aí, intercalando Talidomida e intercavir é, no último trimestre do ano, acredito eu, é, para entregar mais 5 milhões e meio de comprimidos. É, então, eu acho que eu não, não tenho tanto a acrescentar né, nessa área é, de biotecnologia, nessa discussão é, pautada na pandemia, mas eu acho que, como eu disse, para finalizar, é, a gente tem algumas fortalezas né, na Funed, eu acho que a unidade 3, eu posso falar com propriedade, que é uma delas, eu acho que todos que estão aí vão concordar, e é, eu acho que é nosso papel, como servidor e contribuinte também, é, mostrar para vocês que estão representando é, a sociedade de uma forma geral, é, como é importante algumas atividades que são realizadas lá. Então, meu boa tarde seria é, agora e mais para realmente é, mostrar para vocês um pouco da fundação. Acho que tem pessoas aí que atuaram em várias áreas, né? Como o Maurício citou também, é, eu vim também, também de todas as fases, né? Tô, tenho, tenho a satisfação de trabalhar com bons profissionais. É, o Bruno nosso diretor eu não sei se vai poder participar e também mostraria um pouquinho é, das outras produções e que a gente entrega né a vacina e tudo mais eu espero que sim mas ele está numa reunião na Anvisa também a trabalho em prol da Funed do cidadão então é, eu acho que eu me despeço deixando esse esse histórico né da Tele do Intercavir da Unidade 3, e que mostra né quando as coisas são coordenadas e tudo mais quando elas estão conectadas a uma necessidade é, a parte pública ela pode ser ser capaz né de, de ajudar o cidadão também né meu obrigado e boa tarde agradeço ao ao Tiago é, entrou aqui nesse momento o diretor industrial da Funed o Bruno Gonçalves deputado Celim então eu consulto a Vossa Excelência se a gente poderia ainda prorrogar por mais é, 15 minutos a reunião é, porque é uma fala também importante né, do diretor industrial, a gente prorroga por mais 15 minutos aqui a reunião. Eu vou passar a palavra para o Bruno, eh, agradecendo aí eh, a sua participação remota. Então, com a palavra, o Bruno Gonçalves Pereira, diretor industrial da Funed. Boa tarde, deputado. Boa tarde para casa e para a Assembleia. É um prazer a gente estar aqui conversando com vocês. É, infelizmente, hoje a gente não pôde estar presencial ainda. A gente está aqui em Brasília hoje, tratando de assuntos da FUNED, fazendo uma discussão de, de projetos, buscando novas oportunidades para a FUNED. Estou, inclusive, aqui do lado do, do Dario, nosso presidente da Fundação Ezequiel Dias. É, a gente preparou, eu preparei para esse momento, uma apresentação que eu queria compartilhar com vocês, né, contar um pouquinho do que, que a gente tem feito. E, e da nossa atuação nesse momento eh, de pandemia. Mas antes de eu começar, eu queria eh, passar para o Dario, acho que ele, de repente ele quer cumprimentá-los. Ok, perfeitamente. Olá, boa tarde, eu agradeço a oportunidade. É, eu, eu gostaria, primeiramente, de. Eu, eu vou buscar ser breve por causa do avançar da hora. Realmente a gente tem essa infelicidade de estar hoje em Brasília. É, justamente buscando apoio para projetos novos para a FUNED. É, e, e uma das coisas que caracteriza muito essa atuação da FUNED nos últimos anos, acho que foi pontuado nas, nas diversas é, falas, pelo que, pelo que a equipe da assessoria me passou, é justamente essa, essa dificuldade de execução. Óbvio que financiamento é sempre muito bem-vindo, óbvio que, que recurso é, é sempre um, um ponto importante, mas o que, o que me, me chama a atenção sobre a capacidade da FUNED de execução, é de que as amarras jurídicas que estão impostas, não só para a FUNED, mas para os diversos laboratórios oficiais, são inúmeras. Ou seja, tem uma série de, de amarras que impedem que é, os laboratórios oficiais, é, os demais 21 laboratórios oficiais, consigam desempenhar um papel que, às vezes, a sociedade é, demanda deles, a exemplo do que ocorreu para Butantan em Fiocruz. É, uma, a primeira coisa que, que me chama muita atenção... É que Butanta e Fiocruz utilizam é, com muita liberalidade as fundações de amparo, as fundações de apoio. É, existe um dispositivo específico para a Fiocruz para que ela faça isso, sancionado no ano de ano 2019. É justamente um pleito que a gente fez tanto para o, o, a lei, é, é, em a, a, o projeto de lei em andamento do deputado Rafael para que houvesse a, a introdução de um dispositivo semelhante e que também está. Posto, é posto é, pela, pela pelo, pelo projeto de lei é, do CMC, é, no sentido de que a gente pudesse então agregar para a Funed esse uso é, da Fundação de Apoio, da mesma forma que Butantã e Fiocruz fazem fazem uso para que eles possam, para que a Funed efetivamente possa destravar essas amarras jurídicas e conseguir entregar para a sociedade o que o que a sociedade demanda dela. Uma outra coisa que nos chama muita atenção, é, o, a Butantan tem o Hospital Vital Brasil é, A Fiocruz tem o Instituto Nacional de Infectologia assim, São dois centros que permitem a Butantan e Fiocruz Realizar ensaios clínicos então, assim, me, chama, me chama a atenção, por exemplo, um pesquisador muito renomado na casa Muito renomado na finética, o Luiz Guilherme Apontou isso, ou seja, essa dificuldade E para a vacina da UFMG Esse será um gargalo estudos clínicos de fase 3 custam centenas de milhares de reais. Necessariamente, dezenas de milhares, se não centenas de milhares de reais. Ou seja, é um custo que um país em desenvolvimento como o Brasil tem dificuldades de arcar. Mas o SUS dispõe é, de boa parte do custo já, já, já feito. Ou seja, a gente tem unidades de excelência que podem fazer isso. A exemplo, em Minas Gerais, Eduardo Menezes, é, do Instituto Nacional de Infectologia é, no Rio de Janeiro e do, do Vital Brasil em São Paulo. Ou seja se a gente se utiliza desses hospitais para que eles tenham uma missão de pesquisa, eu consigo, então, dentro do âmbito da FUNED, dominar o que eles chamam de, do, do desenvolvimento farmacêutico. Eu consigo sair da bancada. Hoje, a gente está preso na bancada, sem a capacidade de fazer algumas etapas de teste pré-clínico. Isso é algo que a gente deve conseguir resolver nos próximos anos. É, com a, a construção do novo LACEN, o espaço antigo do LACEN deve se servir para poder sanar a questão dos testes pré-clínicos mas uma, um, um gap, um, um vão muito grande no desenvolvimento farmacêutico, que é a capacidade de fazer ensaio clínico, hoje a Funed não dispõe. A Funed hoje não tem é, consultório médico, enfermeira, fisioterapeuta, a Funed não tem hoje a capacidade, por exemplo, de tocar o a, a ensaio clínico da vacina do FMG, dentro da, do, do escopo da, da Funed. Ou seja, para que você possa efetivamente ter essa cadeia completa é, e, e conseguir... Embricar a FUNED junto com a FMG, para que a gente possa efetivamente ter o desenvolvimento farmacêutico efetivo em Minas Gerais, a gente tem que ter domínio de todo esse mapa do desenvolvimento farmacêutico, cada uma de suas etapas. Trazer o um ensaio clínico para dentro da FUNED ganha, tem, gera esse ganho. Mas mais do que isso, eu acredito que essa geração que está vivendo ainda, o Covid não acabou. É, e, e a gente não sabe que outras re, surpresas ele, ele, ele ainda reserva para nós. A geração que vive hoje o Covid tem a obrigação de aprender com o que está vivendo e legar para as gerações futuras uma estrutura mais eficiente de combate. Ou seja, eu não tenho hoje um serviço de vigilância do óbito, de verificação de óbito, capaz de identificar precocemente um óbito e identificar quem aquele indivíduo tem uma doença potencialmente danosa para a sociedade. É, a exemplo da fé amarela, que atravessou Minas Gerais, uma doença que mata. De uma forma dramática, jamais seria ignorada se você pudesse fazer vigilância do óbito. Não existe em Minas Gerais, estrutura para isso. Essa, essa estrutura poderia ser criada, então, se eu tenho as, as carreiras advindas vindas da família eu tenho como criar essa estrutura dentro da FUNED e provir da mesma forma como a FUNED hoje, que também além da indústria, que tem uma, teria um potencial de poder fazer uma vacina, tem a capacidade de fazer o um exame laboratorial, teria também a capacidade de fazer a vigilância do óbito e também a vigilância efetiva daqueles pacientes que a gente entende que são, é, que são de, de, de uma, uma possível patologia é, de interesse para a sociedade, ou seja, a gente tem com o Eduardo Manezes um ganho, tanto para o desenvolvimento farmacêutico, que estão visando a pesquisa dentro da Funed, a pesquisa atual dentro da Funed, ou pesquisa fora da Funed, na UFMG, um ganho para a indústria, porque aí eu consigo fazer o desenvolvimento farmacêutico de um produto que vai ser destinado para a indústria. Um ganho para o laboratório, ou seja, eu consigo agregar as outras partes da linha de cuidado da vigilância, ou seja, eu consigo achar as pessoas lá fora que têm uma doença para que eu possa tratar, tanto do ponto de vista individual, aquela pessoa, para que eu consiga então sanar a, a, a doença daquela pessoa, mas também ter uma visão de vigilância, uma visão estratégica de inteligência que permita enxergar o impacto disso para toda a sociedade. É, eu acredito que a, a, a gente tem a capacidade de agregar essas novas ferramentas. É o que vai permitir que a FUNED cresça. A FUNED, quando a gente pega é, a comparação, e acho que o Luiz Marinho expôs isso, o Luiz Marinho com muita propriedade expôs isso, ela, ela para conseguir entregar à sociedade mineira o que a sociedade mineira quer, que é algo em comparação com o Fiocruz e o ela tem que crescer. Ela precisa crescer em tamanho, é, em quadros de RH, em, em saberes, precisa crescer fisicamente, ela precisa crescer em espaço físico, é ela precisa crescer em ferramentas, inclusive ferramentas jurídicas. Porque quando você compara com as outras unidades, é isso que eles fizeram. Ou seja, se a gente realmente quer emular, se a gente quer é, aprender com o que Butantan e Fiocruz fizeram, para romper a inércia é, e entregar para a sociedade mais, a gente tem que aprender a copiar o que eles fizeram de bem feito. Eu agradeço enormemente a oportunidade e não vou me delongar mais por causa do adiantado da hora. Passo a palavra aqui para o, o diretor industrial. Obrigado ao presidente é, da Funed, Brock Broc. É, eu, em contato aqui com o deputado Celinho, Bruno, é, eu vou sugerir o seguinte: que como a gente está com a limitação do tempo que a gente tem a reunião ordinária para aprovação de projetos da comissão, é, a, a apresentação, né, é, você mandaria para nós aqui na comissão de saúde, e eu te daria ainda um tempo para as considerações gerais, né? Tem respeito à sua presença nessa audiência remota, porque nós ainda teremos a manifestação é, dos deputados, inclusive que abriram mão no início, como a deputada Celise, e depois nós temos que abrir uma outra comissão, outra reunião da Comissão de Saúde. Então, foi muito importante a participação do presidente Dario, inclusive no Colégio de Líderes, junto ao líder de governo, deputado Gustavo Valadares, e também ao líder do bloco de governo, deputado Raul Belém. nós acertamos que nos próximos dias nós realizaríamos aí uma reunião para aprofundarmos esses avanços do debate sobre o projeto que tramita na Assembleia, já mencionado aí do Centro Mineiro. Então, passada a aprovação do projeto do Acordo Judicial da Vale, é, inclusive da audiência pública anterior, onde o Dari já fez suas considerações também em relação ao projeto, é, nós sentaríamos novamente para aprofundar junto também com a Comissão de Saúde. Então, nós teremos essa oportunidade. Então, Bruno, eu pediria que você pudesse fazer considerações de natureza mais geral, né? sinta-se à vontade, e a, a apresentação, em função do tempo, é, você encaminharia aqui para a Comissão de Saúde. Então, te daria aí mais cinco minutos para suas considerações. Perfeito, deputado. É, a apresentação está à disposição eu queria comentar que a, a nossa diretoria industrial da FUNED, né, de Minas Gerais, a gente tem uma atuação é, importante na produção de medicamentos, sejam eles sintéticos, sejam eles imunobiológicos, tem também um know-how de, de considerar importante para desenvolver e trazer novos produtos para Minas Gerais. É, a gente tem essa tradição na produção de talidomida, né, as entregas importantes que a gente tem feito. A gente é hoje o único produtor para o país inteiro, então a gente tem esse compromisso de, de man se manter né, nesse papel e, e, e não, a gente não pode parar. Então, é, mesmo durante o período da pandemia, a equipe né, esteve presente para garantir essa entrega para a sociedade. O Intecavir, eu, eu escutei agora há pouco o, o Tiago comentando, né? É um projeto de muito orgulho para nossa equipe, né? Um, mostra nossa capacidade de trazer novos produtos, de desenvolver a capacidade da equipe. É, a gente tem a questão do, dos nossos soros, que é também histórico para a gente. A gente está num esforço para retomar uma produção, né? Quando quando para é difícil retomar, mas a gente está tá nesse caminho para para quanto antes a gente voltar a ofertar esse produto, a gente sabe a importância disso. E eu queria também comentar que a gente tem é, iniciativas para ampliar a nossa atuação na área de, de vacinas, né? A gente é, sabe da importância que a vacina tem para a população. A gente está nesse momento em que todos olham para a necessidade de vacinas no país. A FUNED, ela está nesse momento recebendo uma tecnologia, está se preparando, ela está no caminho para que é, ela possa efetivamente realizar todas as etapas de produção né, nas suas instalações de uma vacina, que é uma vacina a partir de, de uma tecnologia de, de, de DNA recombinante. É, e, né, e, claro, essa tecnologia a gente prepara também para outras conversas que tem que é muito específico né uma tecnologia bastante específica mas que a gente a partir disso a gente faz conversas como a gente está fazendo com a FMG agora e que é uma conversa é, de, de trazer para Minas Gerais um, uma possibilidade de desenvolver vacinas de tecnologia de DNA recombinante desenvolver aqui aí em Minas Gerais né eu estou aqui em Brasília no momento mas Desenvolver aí em Minas Gerais a, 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 esse polo para né, fomentar e, e, e favorecer o desenvolvimento de, de vacinas né, para a nossa sociedade. O FUNED creio que tem um papel importante nisso tudo. E dizer que, que, né, que a gente precisa de um apoio, mas é, no sentido de, de a gente buscar é, Novas ferramentas, né? no, no, novos formas de, de destravar o processo. É, a gente tem amarras jurídicas, legais, que a gente precisa achar caminhos de, de dar segurança. A gente está falando de, de inovação, inovação envolve risco. Né? A gente precisa que todos entendam isso e, e favoreçam esse processo dentro da, da FUNED, no sentido de, de, de junto com, com, conosco, a gente desenvolver ferramentas para isso. A Fundação de Apoio está aí como, como uma alternativa que parece bastante interessante e que eu acho que, que merece a discussão, como uma forma de, de permitir que a gente avance nesses projetos que eu estou comentando aqui, que creio que, que vão trazer um benefício muito importante para a FUNED e, como consequência, para a sociedade. Eu queria agradecer a oportunidade de a gente falar aqui, uma pena de que a gente não tenha conseguido entrar antes, a né, gente está aqui nesse momento. Conversando sobre novos projetos, mas eu acho que a gente fica é, com a oportunidade de, de, de novas discussões e, e buscar o melhor para a FUNED e para todos. Obrigado. Muito obrigado ao, ao Bruno Gonçalves, diretor industrial da, da FUNED. Tenho aí um bom trabalho em Brasília. Passa a palavra à deputada Celise Laviola para suas considerações finais, iniciais e finais. Obrigada presidente, eu gostaria de cumprimentá-lo e agradecer, lembrando aqui que o presidente da, hoje aqui da comissão foi meu chefe aqui na Assembleia já já assessorei ele enquanto presidente da Comissão de Participação Popular como servidora que sou e aproveito para cumprimentar os colegas servidores que aqui estão. Deputado Celinho, eu gostaria de cumprimentá-lo pela iniciativa de trazer a FUNED aqui e de ter, podermos, o, o diálogo e a discussão é o caminho que a gente tem, a melhor forma que temos de encontrar as soluções para tudo que acontece no Estado. E nós estamos aqui para discutir, mesmo, posições, finalidades das instituições públicas. Né? É, e é importante lembrar que a FUNASA presta serviço público. Né? E não visa o lucro. Essa é a característica da empresa pública. E eu gostaria de me posicionar, deputado Celim, sobre o projeto, já que o, o deputado fez também, dizendo da importância que eu vejo no projeto no ponto de fortalecimento da FUNED. A gente poder, já que ficou acordado, que o, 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 a escola de pesquisa não faria mais parte, não foi isso? Na comissão de administração pública. Então, o fortalecimento com o hospital vai propiciar né, a realização de estudos técnicos na produção de medicamentos e de vacinas, e o fato da gente tornar a FUNED mais robusta né, vai aproximá-la mais das características que a gente teria para ser uma, uma referência. O Estado de Minas ser referência também a nível nacional e internacional. Lembrando que o Centro de, de, de Controle de Doenças né, seria teria o nome Ezequiel Dias, e ele representa exatamente um fortalecimento. É isso que eu acho importante também a gente trazer esse lado do projeto, destacar esse lado do projeto. E na fala da FUNED, eu gostaria de destacar a importância que tem de tentar estabelecer parceria com as empresas estrangeiras né, para a produção de uma vacina aqui em Minas, a importância que Minas teria nesse cenário e nós precisamos valorizar muito nosso estado né? é, as pesquisas apresentadas na fala do, do, para que é, fossem realizados esse trabalho e saber também né, que a FuneT teve outras atuações durante a pandemia, Além da atuação simplesmente de buscar uma possível vacina, né? E lembrar que o investimento na FUNED né, pode trazer a produção de vacinas. Então, a importância que isso tem, a importância do papel da FUNED e a importância de melhorar, de tornar a FUNED maior, de ampliar o papel da FUNED. E lembrando, que a escola de saúde não fará parte, mas o hospital é importantíssimo fazer parte para que nós tenhamos aí a ampliação da forma de pesquisa, a ampliação do, da criação dos medicamentos e das vacinas. É, eu acho que a gente não podia deixar de destacar. Eu sei que nosso prazo está curto, presidente, mas eu acho que o papel nosso aqui também de ter as duas posições é importante para a gente firmar. Né, o, o, o pensamento da gente qual que é e nessas discussões podermos chegar a uma conclusão eh, mais sensata, mais formada então eu agradeço muito deputado Celim por essa iniciativa da gente poder trocar as posições colocar os fundamentos que temos né, e nos posicionar com relação a, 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 ao projeto também que está aqui além de ouvirmos a Funed podermos nos posicionar sobre ele e lembrando mais uma vez que a Funed presta serviço público e portanto é muito importante que ela seja parte do estado e é isso que o projeto faz, mantê-la no estado com uma robustez maior, com uma condição melhor de trabalho e de pesquisa. Muito obrigada, presidente. Bem, muito obrigado, viu, deputada Celise, pela sua participação. Queria aqui com alegria registrar a presença do nosso companheiro ex-deputado estadual Rogério Correia, hoje deputado federal, né, que inclusive entregou oficialmente a assembleia o um relatório da comissão externa que está acompanhando os desdobramentos do acordo eh, judicial com a vale o Rogério, que também integrou a CPI eh, da tragédia criminosa de Brumadinho e também registrar a presença da deputada estadual Beatriz Cerqueira que preside a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, que realizou também uma importantíssima audiência pública é, já no primeiro semestre sobre o projeto de lei que institui o Centro Mineiro de Controle de Doenças. Então, agradeço a presença da Beatriz, a presença do deputado federal Rogério Corrêa, indago ao deputado Carlos Pimenta, Está participando remotamente desta reunião, se ele gostaria de se pronunciar, para a gente encerrar, então, logo após, com o deputado Celinho Sintrocel. Então, indago aí ao deputado Carlos. Oi? Ah, tá. Então, eu vou. O deputado Caspenta vai participar, ainda não respondeu, mas na sequência ele vai participar da. Comissão é, permanente também de saúde na reunião ordinária daqui a alguns minutos. Então, para adiantar, deputado Celim, por causa do prazo, é, mais uma vez cumprimentando pela iniciativa, eu passo a palavra para suas considerações finais. Obrigado, Presidente. Eu quero aqui nas minhas considerações finais fazer aí um agradecimento ao Luiz Guilherme, ao Maurício Abreu, ao Luiz Marinho. É, por todas as também apresentações, considerações apresentadas, que deu sim uma contextualização da história da FUNED, uma história que para nós é muito grande, uma história que para nós é muito importante. Mas eu termino essa audiência sabendo, já sabia, que ela ainda não iria ter a resposta que nós queríamos, que gostaríamos de ter, mas ainda tem que se buscar muitas ações por parte do governo voltada para a Funed. Eu acho que nós temos que trabalhar muito pela Funed e a Assembleia Legislativa vai se pautar para isso. Primeiro que eu acho, com todo respeito a todos os deputados que pensam diferente, que eu acho que a criação da CMC, esse projeto de lei, não é o que a Funed precisa. Primeiro eu estou muito convencido que nós precisamos dar para a FUNED é a autonomia administrativa, nós precisamos garantir para a FUNED é a dotação orçamentária necessária para a sobrevivência da FUNED, nós precisamos garantir que a presidência da FUNED não tenha essa moeda de troca que foi aqui colocado em 14 anos, 11 presidentes, e não é o que acontece em outras fundações, a exemplo da de Butantã em São Paulo, nós precisamos cobrar do governo, do Estado, políticas públicas que eles possam mesmo garantir mais investimento na FUNED, mais desenvolvimento da FUNED. Isso ficou muito claro para mim em todas as falas colocadas. Né? Nós precisamos trabalhar para que a gente possa liberar as amarras jurídicas da FUNED, e isso é o que está emperrando muitas vezes as ações, o crescimento ainda maior da FUNED. Nós precisamos cobrar também uma maior valorização, uma maior motivação, um maior investimento a esse corpo técnico, a esse número de servidores que a FUNED tem, né? e nós precisamos trabalhar é nesse sentido. Eu continuo pedindo a manutenção de meus requerimentos. Porque entendo que os requerimentos que eu apresentei, eles não tiveram as respostas à altura do que precisa ser, mas que ele alguma vez aprovado nesta comissão de saúde, eles possam ser dada por escrito à assembleia, aqui a esta comissão, para que a gente possa dar desdobramentos no sentido de dar a toda a história da Funed, a todos os investimentos que precisa maior desenvolvimento, e é tudo que isso que nós queremos propor. A questão do soro, a questão da vacina, da parceria com a Universidade Federal, é tudo que nós precisamos. Mas o tempo é muito curto, não dá para que a gente possa fazer né, um maior pronunciamento aqui, mas é uma primeira audiência, somada à audiência que a deputada Beatriz Serqueira já fez dessa casa, e nós faremos outras reuniões, outras audiências, para que a gente possa buscar uma solução maior. Mas agradeço imensamente, parabenizo ao deputado André Quintão pela, Manute, pela presidência, pela belíssima condução, e somamos todas as forças políticas para ajudar a FUNED no que for preciso. Muito obrigado. Obrigado, deputado Celim. Ah, nós temos ainda um minutinho final, o deputado Cássio Pimenta retomou a conexão. Então, vou passar aqui a. Palavra para o deputado Carlos Pimenta, antes da gente encerrar, ele que é membro efetivo da Comissão de Saúde. Então, com a palavra, deputado Carlos Pimenta. Presidente André, é, eu já tinha manifestado aí no, no chat que eu não ia usar da palavra nessa fase, devido ao avançado da hora, mas é só para cumprimentar o deputado Celinho. Eu acho que essa reunião ela ficou em parte prejudicada porque nós não tivemos o tempo para poder questionar. Eu tô eu tô fazendo uma uma pequena viagem aqui no norte de Minas. Tô... Se eu ligar o vídeo cai a cai a internet. Mas de qualquer forma eu espero que a gente possa ter outra oportunidade, porque na verdade na verdade mesmo o mais importante para nós é a valorização dessa instituição. Uma instituição é, que tem história em Minas Gerais, que tem no how uma instituição que tem um corpo de funcionários da melhor qualidade. O que falta para a FUNED é apoio, apoio financeiro, autonomia para poder gerir até seus próprios recursos. Ela tem que aproveitar esse momento e essa parceria com a UFMG, eu acho que é fundamental, então, acho que está num, num bom momento para que a Funed possa caminhar com as suas próprias pernas, possa alçar voos mais altos, porque ela tem tudo para poder é, disputar no bom sentido né? espaços e, e crescer e modernizar da mesma forma que tem o Butantan e que tem é, o, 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 a Fiocruz lá no Rio de Janeiro. Então, eu... Eu cumprimento os participantes. Eu peguei parte da reunião porque eu, eu vim para Montes Claros hoje. Eu vou descer aqui às 14 horas e 30 minutos até deslocar para onde eu estou. Eu pedi um tempo danado. Mas de qualquer forma, vamos esperar essa próxima oportunidade porque eu acho que nós temos muito que discutir e que conhecer profundamente um pouco mais em detalhes a Funed e verdadeiramente hipotecar nosso apoio a essa grande instituição. Muito obrigado. Muito obrigado ao deputado Carlos Pimenta. Então, mais uma vez, agradeço a presença aqui dos convidados, o Maurício Abreu Santos e também o Luiz Guilherme Dias, que participaram de maneira presencial, o Bruno Gonçalves Pereira, diretor industrial da Funed, o Dario Brock, seu presidente, o Luiz Antônio Marinho, ex-diretor industrial, e o Tiago Abílio, chefe de serviço de produção farmacêutica da diretoria industrial da FUNED. Eles participaram remotamente, a deputada Celise, o deputado Carlos Pimenta, e, mais uma vez, deputado Celim, parabenizá-lo por essa audiência. Foram duas horas. É, e meia de um, de um debate de, de apresentações importantes que vão é, pela qualidade, inclusive das contribuições, é, no aprofundamento dessa discussão aqui na Assembleia. O momento é agora, agora que o projeto começa a ser é, discutido na e também nas comissões né, é, da, permanentes da Casa, uma vez votado o acordo judicial da Vale, e nós teremos é a oportunidade de aprofundarmos todas as questões. Posso dizer, inclusive para mim, foi importante ouvir aqui os convidados no sentido também de formarmos é, gradativamente uma opinião mais de conteúdo. Tem uma premissa que eu ouvi aqui é, muito importante do Luiz e é a nossa, coincidentemente, é o que presido hoje essa reunião. O Celinho que re, é, requisitou a reunião, nós somos de um eu, no caso, inclusive, líder de um bloco de oposição, Celim, também né, integra de maneira muito é, ativa esse bloco, mas a análise das alternativas para a FUNED não passarão por nenhum crivo é, de natureza é, ideológica, nesse sentido, menor. Né? Nós analisaremos aquilo que é melhor para a FUNED desenvolver a sua missão, beneficiando o que é melhor para o povo de Minas Gerais. Eu acho que isso aí é. É fundamental. Quem não tiver essa consciência hoje, principalmente no meio de uma pandemia, com certeza, seja no legislativo, no executivo ou na sociedade civil, não exercitará em plenitude aí o espírito público, o sentido civilizatório que a sociedade espera nesse momento né, de tanto temor, de tanto desalento, de tanta insegurança com essa terrível pandemia. Então, eu queria agradecer a presença e a participação de todas e todos dizendo ao deputado Celim que os requerimentos serão apresentados na comissão de saúde já foram é, confeccionados né construídos aí é, e agradeço desejando aí é, um, um bom retorno para quem está aqui é, a presidência é, encerra é, a, a reunião é, e convida os parlamentares, determina a lavratura da ata encerra, e, de, e convoca os, os deputados para a próxima reunião extraordinária daqui a três minutos, às 16 horas e 30 minutos. Abraço a todos, muito obrigado.